Boas. Cá estamos nós, muito boa noite, estamos de volta para os nossos diretos. Olá António, muito boa noite. Marco Pereira, muito boa noite, bem-vindos. Olá, boa noite a todos, tudo bem? Até parece que são irmãos os dois Pereiras que já estão aí connosco. Hoje vamos falar de vendas e outra coisa que é de assinalar neste direto é que voltei aos diretos em português já há algum tempo que não fazia um direto em português, se calhar já há uns meses, e hoje voltei aos diretos exclusivamente em português. Eventualmente teremos aqui algumas questões dos meus amigos que estão ou em Espanha ou então nas Américas, mas hoje será um direto em português, por isso mais um motivo de satisfação para hoje. Apesar de que, como é evidente, também gosto muito de os fazer em castelhano, até porque tenho trazido aqui pessoas muito grandes amigos e profissionais muito válidos. Obrigado, Marco. Tu também já tens aqui o teu spot guardado para muito em breve fazermos aqui os três um direto a bombar. Não sei, temos que escolher um tema. Ok, hoje o tema é vendas, ou são vendas, essa coisa estranha, e nós não vamos falar das 50 sombras de Grey. Foi algo que eu quis deixar claro na descrição do vídeo, pelo menos no que eu partilhei através do meu perfil. São aquelas vendas que nós temos uma cagufa imensa de fazer. É o tema para hoje. Quem for entrando, vá cumprimentando, vá deixando um olá. Não se esqueça também de porem uns likes, sugestões de temas queiram ver abordados. Quem estiver depois a ver isto em gravação também pode deixar sugestões, comentários, perguntas para mim ou para o Pedro. Já viste, ó Pedro, tu és Pedro Oi. Ruivo e não és Ruivo. Eu sou Marco Novo e não sou novo. Já viste que nós estamos. É, temos aí duas oportunidades para nos evoluir ou para a gente se transformar. Acho que é uma sacada. Mas Muito olha, bem. eu não sou ruivo no cabelo, mas o que acima de tudo que eu gosto de fazer é colorir coisas. Então é Ah, bom pôr ok. o louro em Pronto. cima das coisas, Muito acredita. bem. Dá cor e da alimentação também dá outro sabor. Exatamente, exatamente. Pronto, então convido-vos desde já a participar, porque pela minha experiência, os diretos, quando são participados, têm muito mais interesse, são muito mais dinâmicos, mais entusiasmantes, digamos assim, sobretudo até para quem está desse lado, porque às vezes, quando não há tanta participação, parece que estamos aqui a falar sozinhos e não é de todo assim muito interessante, ok? Hoje o convidado é outra máquina dos diretos, que eu já tive a oportunidade também de o ver em ação nos diretos e é uma máquina, por isso estão todas as reuniões, todas as condições reunidas para que seja um grande direto, ok? Estejam então à vontade para intervir, porque este tema, e também foi muito por isso que eu escolhi, o tema das vendas é sempre um tema que gera alguma confusão, alguma ansiedade, algum apertãozinho no estômago, e hoje trouxe então um especialista para falar sobre o tema. Pedro, apresentas-te e vamos à luta. Vamos a isso, vamos a Olha, isso. antes de tudo, Olá. muito, muito obrigado. Às vezes escapa-me essa parte que é tão importante. Como nós falámos no início, antes sempre um bocadinho, esta parte aqui escapa, que é agradecer-te imenso teres aceito o meu desafio, porque efetivamente. Isto digo com alguma pena, mas é o que é, que os profissionais em Portugal têm alguma dificuldade em aceitar os meus convites. Não sei porque. Olá, boa noite, David. Não sei porquê, mas isso aí são contas do Doutor Rosário, Olá, por isso David, tudo bem? é um gosto ter-te por cá, por isso agradeço-te imenso, é uma honra, um prazer, e agora passo-te o palco para ti. Vamos a isso. Olá, Marco, também obrigado a ti, não é? E obrigado também a todas as pessoas que acompanham o teu trabalho, não é? Aos teus fãs, aos teus clientes, aos teus amigos aí nas redes sociais, porque acredito, não é? O trabalho que tu fazes, não é? Esta dedicação de forma gratuita a convidar pessoas a partilhar o teu conhecimento é extremamente nobre. Não é? Tive a oportunidade de conhecer através de um amigo em comum que nós temos, não é? O Marco Pereira, e claramente sou apaixonado por marketing, apesar de trabalhar em vendas, não é? Sou apaixonado por tudo o que faz acontecer, o que faz mexer pessoas, e pá, imediatamente, não é? Quando me convidaste, disse: oh, vamos a isso, vamos a isso. Claro que ia fazer aqui umas trocas hoje, não é? Este momento, desta hora, normalmente costumo estar com as minhas princesas, não é? Deitar as minhas filhas, ah, mas acredito que hoje também vamos divertir aqui muito, não é? E partilhar aí conhecimento com as pessoas que estão connosco, esse é o objetivo aí da noite, e vamos a isso, Marco. Ok. Quem eu sou, não é? Tu fizeste a questão quem eu sou. Olha, quem eu sou? Olha, eu sei isso, eu chamo Pedro Ruivo e vamos a isso. Olha, do ponto de vista profissional, eu trabalho em venda já há muitos anos, mas há 13 anos atrás fui ao Brasil e conheci lá uma empresa chamada Sucesso em Vendas e que me despertou a curiosidade e
decidi trazer essa empresa para Portugal. Porquê? Porque quando fui ao Brasil, eles falavam-me em duas coisas. Olha, nós aqui não damos formação, nós aqui treinamos pessoas, olha, e nós aqui não, nós aumentamos vendas. Então foram duas coisas que eu não estava habituado, não é? Há 13 anos atrás, eu estava habituado a ouvir a palavra formação, e então quando peguei no avião, aterrei em São Paulo, depois vou até Curitiba, chego lá e dizem, não, nós treinamos pessoas e nós aumentamos vendas. Então eu disse, uau, eu quero levar isto para Portugal. Então, de lá para cá, tenho a empresa de sucesso em vendas e o que é que a gente faz? Nós aumentamos vendas em equipas comerciais. E esse sou eu, Pedro Ruivo, estou aqui hoje para falar com vocês sobre isso, sobre vendas. E também sobre outras paixões que tenho na vida, não é? Que é pessoas, empresas, superação, loucuras. Porque, acima de tudo, acho que é isso, é viver. Ora bem, tu já pegaste aí num tema, mas, no entanto, eu se calhar ia o deixar para mais daqui a pouquinho, que é muito interessante. Se calhar a primeira pergunta que eu te pergunto, faço a redundância, é porquê é que nós temos tanta cagufa das vendas? Ah, eu também tinha, acredita. Oi, Milton, boa noite, Milton. Olá, boa noite, Milton, bem-vindo. Olha, eu acho que ter medo é bom, porque para mim acho que é um sinal de humildade e de respeito. E claramente eu hoje tenho 43 anos e eu não era assim quando tinha 16, 18, 20 anos, ou seja, não falava com esta naturalidade, se calhar não vendia com a alegria que vendo hoje. Porquê? Porque pá, tinha medo, tinha receio. E, pá, mas isso é algo que pode ser melhorado se eu quiser que seja melhorado. Eu acho que faz lembrar aquela frase que eu sou o produto das pessoas com quem eu me rodeio. E então, claramente, que pá, quando eu conheci os brasileiros eu percebi uma coisa. Espera aí, eles são diferentes. A primeira coisa, quando eu cheguei ao Brasil, eles não cumprimentaram a esticar a mão, a apertar a mão. Não, ele abraçou-me, meu. Putz, o cara encostou-me o peito, meu. Eu fiquei assim, uau, peraí, não estou habituado a isto, meu. Não é? Nós europeus cumprimentarmos uma pessoa com 1,5 metros de distância. Não é? O brasileiro não tinha dado nenhum abraço, meu. Então eu comecei a perceber, peraí, isto, a proximidade ajuda. Pá, pois outra coisa foi aquela alegria da voz, o sorriso. Pá, eu percebi que com eles, e de uma forma genuína, eu consegui-me ser mais feliz, mais rápido, pá, e ao fim e ao cabo, sentir melhor na vida. E a partir do momento que quando nós começamos a conhecer pessoas que nos inspiram e que nós nos podemos espelhar nelas, pá, nós claramente temos uma escolha. Ou tu adaptas esse estilo ou então mantens o teu estilo. Pá, eu gosto muito de mudar para melhorar, gosto de mudar para falhar e, acima de tudo, gosto de conhecer pessoas diferentes de mim. Para quê? Para aprender com elas. Então, eu acho que esse medo das vendas é algo... A partir do momento que tu pensa conhecer campeões de vendas, e pá, eu tive, felizmente, conheci muitos, não é? Como está aqui o Milton Ferreira, não é? O diretor comercial, pá, da Liftec, uma empresa portuguesa de sucesso, não é? O Marco Pereira, meu, um super diretor de marketing e de, pá, uma vasta experiência, não é? No ramo da hotelaria, da grande distribuição, da saúde. Pá, o David Ferreira, que está aqui, também já tive a oportunidade de trabalhar com ele, pá, um grande diretor-geral do setor alimentar e outros negócios. Ou seja, quando tens a oportunidade de trabalhar com pessoas excelentes, tu também aprendes com ele e, ao fim e ao cabo, a tua confiança vai andando para a frente. E acima de tudo, acho que aquela coisa é falhar em grande. Então, pá, ter medo de quê, meu? Vai em frente, meu. Vai em frente. Porque se tu encontrares com medo, está o outro sem medo. Acabou, meu. Eu venho das corridas, eu sou viciado em competição e é só isto. A competição é o quê? O cara que ganha é o cara que tem menos medo, é o cara que anda sempre para a frente, meu. Os outros que pensam, os outros que estão nas dúvidas, ficam para trás, meu. E a decisão da tua vida é isso. Olha aí, outro campeão, o Bruno Barreira, não é? Outra bigaça aí do Centro Alimentar. Olá, Bruno. Olá, Paulo. Oi. Exatamente. Pá, agora, quando trabalhas com estes campeões, quando tens estes amigos, não é? Que pá, são. Um grande abraço, Paulo, para os Açores. É, Paulo, oi, amigo. Agora então, aquela história dos sapos, não sei se tu conheces a história dos sapos. É um filme fantástico. Da corrida dos sapos, que chega ao fim, todos estavam coitadinhos dos sapos, eles não vão conseguir e tal. E o que chega ao fim, o que ganha a corrida, porque também foi o único que chegou ao fim, era porque era surdo e não ouviu as outras pessoas. Sem dúvida. Mas agora, olá, boa noite, Sílvia. Focaste no início da conversa aí uma questão que para mim é muito importante e tu e eu estamos na área da formação e sabemos que é verdade. Tem a ver com o facto de muitas pessoas frequentarem formação mas não terem a vontade, por um lado, de mudar, ok? Uhum. E o facto de levarem muito pouco da formação no sentido de implementar. É uma coisa que eu, repara, eu falo sempre que começo uma formação, e eu dou formação sobretudo nas áreas do marketing digital e redes sociais, uhum. Eu faço questão de dizer assim, meus amores, isto não vai ter efeito absolutamente nenhum se vocês não puserem em prática.
e a partir de agora eu vou estar de olho em vocês e vou-vos puxar as orelhas se vocês não implementarem aquilo que se fala aqui e que nós vamos conversar. E o que acontece é que na maior parte das situações isso não acontece. Apesar do disclaimer que eu gosto de fazer no início, fico com a sensação que muitas pessoas, e foi bom teres falado nisso, fazem as formações, mas não é com aquele desejo efetivo de mudar e vamos cá ver e vou implementar e vou fazer e vou mudar, mas é mais por, ok, vou até lá ver em que é que param as modas. O que é que, exato, tu me tens a dizer acerca dessa questão? Ok, olha, olá Hugo, tudo bem? Olá a todos, bem-vindo. Grande mestre, ainda um companheiro assim das minhas competições do karting, dos desportos motorizados, grande Hugo. Então, olha, e perante a tua questão, Marco, eu vou ser assim um bocado louco, pá, se me permites. Olha, eu sou péssimo a dar formação e eu tive de fazer essa escolha, ou seja, eu decidi ser mau a dar formação. Porquê? Porque eu também contava, eu acredito que a formação é boa, mas eu acredito que eu não sou bom para dar. Porquê? Porque a minha forma de estar na vida, pelo menos profissional, está diretamente associada com indicadores. Ou seja, então quando eu trabalho com uma equipa, eu procuro à partida, primeiro é definir indicadores. Ou seja, onde é que tu estás, onde é que tu queres chegar. Ou seja, a partir do momento que eu defino um conjunto de indicadores com as pessoas com quem querem trabalhar comigo, ou seja, onde é que eu vou partilhar o meu conhecimento, então eu já tenho ali um número. Ou seja, espera aí, tu estás no X, tu queres chegar ao Y. Então vá, quem não quer, epá, vai-se embora. Ou então, claro que às vezes eu também trabalho com equipas de vendas, onde é que é o diretor comercial que quer, a equipa não quer tanto, ou então é o administrador da empresa que me contrata, mas pá, acabou, ponto. Para mim, preto no branco é número, ou seja, tu estás no ponto A, tu queres chegar ao ponto B, e o ponto B é X mais 1, X mais 2, X mais 3. Então, eu só trabalho neste registro, ou seja, porque, pá, e para lá contar histórias também as conto e também me divirto. Pá, mas eu sou muito naquela loucura de consultoria de intervenção, ou seja, pá, eu estou lá para chegar ao número, meu. Se tu não queres, vai-te embora, meu. Se tens outra maneira de chegar ao número, então não percas tempo comigo, talvez eu não te ajude. Então, é mais uma abordagem que eu procuro ter, claro que também procuro ter a minha abordagem diferenciadora no mercado, porque acredito que o mercado é altamente competitivo. Mesmo nós na Sucesso em Vendas, nós dizemos que nós não somos bons a dar formação, não somos bons a aumentar vendas. Claro que para isso usamos a formação, claro que usamos a formação. Mas é uma forma, não é? Lembrando-te a ti como estilista de marketing, é uma forma de a gente se posicionar, não é? E é isso, ou seja, acima de tudo eu procuro definir aquela coisa de definir um target, ou seja, eu só quero pessoas que queiram aumentar vendas e que partilhem comigo, olha, estou no ponto X, eu quero X mais 2, X mais 3, X mais 4, pá, então de certeza que eu vou ajudar essa pessoa, ponto, isso eu dou a minha vida por isso, eu e a minha equipa, ou seja, nós entregamos, pá, para não ser à primeira, nós não acertamos sempre, nós falhamos muito, pá, mas no final o saldo é positivo, ponto. Então é dessa forma que eu acredito, ou seja, pá, eu trabalho com pessoas apaixonadas, porque nós já vimos no Sucesso ao longo destes 13 anos, para o nosso cliente claramente é um target, ou seja, são condições, são empresas que já estão a vender, são empresas que estão bem, são empresas jovens de espírito, são empresas extremamente arejadas e que querem fazer mais e melhor, com muita paixão, muito entusiasmo, ou seja, nós não somos bons a trabalhar naquela empresa quadrada, engessada, normalizada, essas também são muito boas e funcionam, ou seja, mas essa não é a nossa praia, essa não é a nossa praia. Bom, temos já aqui uma pergunta do Marco. Oh, boa noite, Hugo. Vou colocar a questão do Marco na pantalla, no ecrã. Opa, Pedro, qual o método vencedor que usam e como aplicam em equipas estagnadas? Outro Marco Filipe. Chegou aqui o Marco Filipe, eu também sou o Marco Filipe. Bem-vindo, Marco. Olá, Marco, tudo bem? E também um grande treinador, um grande líder, não é? Da marca da Ila. Oi, Marco, bem-vindo. Então, olha, vamos aqui responder então ao Marco Pereira. Marco, vocês querem passar aqui a noite inteira, não é? Para eu responder esta resposta, vamos a isso. Não, vou dar aqui uma resposta bem, bem flash. Então vá, qual é o método vencedor que nós usamos? Para o primeiro passo, o método que eu acredito tem de ser construção compartilhada. Ou seja, eu não sou mágico, eu e a minha equipa, nós não somos mágicos. Nós fazemos coisas em equipa. Nós, quando trabalhamos com uma empresa, o que eu acredito 51% das soluções já estão lá dentro. Só que as pessoas estão imbidas numa rotina de um dia-a-dia que, por vezes, não conseguem focar nisso. A tua vantagem de ter uma consultoria especializada é quando nós intervimos, nós somos tipo os goi. Nós só queremos ver vendas, meu. Eu não quero saber do resto, meu. Vendas. Nós somos loucos por vendas. Então nós temos claramente um foco. Então nós direcionamos as pessoas só para vendas. O que é preciso para vender mais? Então porquê? Porque ao longo da conversa vão acontecer muitas coisas, muitas nuvens, muitas bombas de fumo. Mas nós permanentemente fazemos uma pergunta de segurança. Olha, espera aí. O que nós estamos a falar agora ajuda para nós vendermos mais? Sim ou não? Se não, cala-te e vamos em frente. Se sim, a gente vai ouvir. Então o método primeiro, construção compartilhada. Segundo, indicadores bem definidos.
Ou seja, quais são os indicadores que nós estamos agora a avaliar e quais são os indicadores que nós queremos melhorar, ponto. Depois, cara, o dono da empresa, o diretor comercial, o administrador, tem de dizer assim, olha, eu tenho uma cota de mercado X, ou então eu estou a perder X orçamentos e eu quero ganhar mais Y. Ou seja, ele tem que ter um número na cabeça. Não somos nós que vamos pôr esse número. Porque ele, o que nós fazemos é, nós concretizamos sonhos de diretores comerciais e donos de empresas. Pá, é isso. Então, alguém que já tem um sonho, que acredita que não consegue lá chegar e quer chamar alguém. Então, vai, ele acredita no potencial, nós definimos KPIs, e depois vamos trabalhar juntos. Claro que ao longo dessa estratégia, quais são os nossos diferenciais? Os nossos diferenciais fazem lembrar tipo equipa de Fórmula 1. São micro detalhes. Eu acredito que as vendas já está quase praticamente tudo inventado. Ou seja, isto faz lembrar tipo uma boa estratégia de vendas é como uma receita de um grande chefe de culinária, de um estrela Michelin. Esse grande chefe, ele não tem o problema de colocar a receita, ou seja, o passo a passo, a estratégia. Bom, o que faz a diferença vão ser pequenos toques, pequenas quantidades que ele faz, não é? O tempo que ele faz, que proporciona aqui um paladar único. Então é isso, é por isso que nós, a nossa forma também de sucesso é estarmos na empresa, ou seja, nós trabalhamos in loco e trabalhamos em pé. Nós trabalhamos aonde? Ao lado do diretor comercial, ao lado da equipa de vendas, ao lado na rua, ou seja, nós somos consultores de pé, de ganhar dor de pernas, meu. Porque consultora trabalha sentado, pá, não dá, meu. Isso é para contar histórias, tipo o que nós estamos aqui hoje a fazer. Então, essa é claramente, pá, uma estratégia que nós adotamos. Pá, e outra coisa que nós fazemos é, ponto, sempre que estamos com o cliente, nós temos de entregar resultado. Pá, acabou, meu. Ah, diagnóstico. Não, esquece, meu. Diagnóstico tem de haver logo uma ação a implementar. Ah, apresentação da solução. Esquece, meu. Nós vamos lá apresentar a solução e temos de fazer logo alguma coisa. Ou seja, pá, isto é a consultoria de intervenção. Tá, porque nós acreditamos que as pessoas nas empresas são movidas a mudanças, mas de mudanças rápidas. Pá, isto faz lembrar o que eu faço com as minhas filhas. Eu conto-lhes uma história, epá, mas eu tenho de acompanhar isso com alguma coisa, meu. Alguma coisa. Ah, porque se eu não acompanhar, elas... Ah, Pedro, isso é história. É a mesma coisa quando se trabalha com adultos. Eu chego lá, posso dizer assim, olha, para nós aumentarmos vendas, temos que começar a fazer estas três perguntas obrigatórias, temos que começar a usar este vídeo da iPad. Ah, olha, está bem. Eu disse, não, cara, meu, pega no telefone e vamos ligar já, meu. Oh, vamos agora para o balcão e vais fazer isso ao meu lado e vou-te bater palmas, meu. Pá, quando tu trabalhas desta maneira, ou seja, de intervenção, quando tu fazes lado a lado... E sempre que estiveres com a pessoa, tu tens de surpreender, o resultado acontece. Mas isto não pode ser só muita loucura, ou seja, porque esta loucura depois tem de estar sistematizada. O que nós acreditamos é isto tentar num processo. Ou seja, nós cada vez mais é tecnologia, ou seja, cada empresa tem de ter um método. O método é um passo a passo do que ela quer que a equipa comercial faça. Então, nós sistematizamos isso, ou seja, nós não queremos robôs, mas nós queremos pessoas orientadas de acordo com o padrão da marca. Então, é isso que nós fazemos. Sistematizamos essa informação, cumprimos determinadas etapas, depois é treinar. Muito treinar, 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 e permanentemente estar a monitorizar. Ou seja, isto é tipo equipa de Fórmula 1, não é? Volta à volta, curva à curva, porque as pessoas, os adultos e nós que trabalhamos, porquê que eu hei de mudar se eu não vou ganhar mais? Porquê que eu hei de mudar se eu não vou vender mais? Pá, porque uma mudar por mudar, eu deixo-me estar na minha zona de conforto. Pá, vamos ser práticos. É bom estar na zona de conforto, claro que é. Mas quando a gente sai dela e se eu ganhar mais, tiver uma vida melhor, pá, talvez eu queira experimentar coisas diferentes. Então é isso que nós fazemos. Olá, Paulo, boa noite, estás bem? Oi, olá, Tiago, Paulo. Tiago Lino. O Tiago, Caldeira, bem-vindos. Cara, olha aí, o Caldeira também é um amigaço muito bom, meu. Tive a oportunidade de conhecer através da Agrária. Foi um abraço aí para todo o pessoal da Agrária. O Tiago Lino também, outro campeãozaço aí do grupo Luziaves, não é? Um campeãozaço. Muito bom, meu. Gente boa aí juntos. Metam aí perguntas. Ou então, olha, também vamos perguntar para eles. Que acredita, este pessoal está aí. Eles são fera, meu. Eles são muito bons. E diz-me uma coisa. É algo que é sempre interessante. Quais são as principais... concretizando agora um pouco o que tu acabaste de falar. Quais são as principais dificuldades com que tu costumas lidar? Quer seja, por exemplo, a empresa não está a vender o que é que... geralmente não está a fazer bem, e também quais são as resistências, digamos assim, que tu encontras nas empresas e como é que tu costumas resolver isso? Boa, exatamente. Então, olha, as principais dificuldades que eu encontro, eu não diria que são dificuldades, mas é oportunidades de trabalho, ponto. Porquê? Porque se as empresas não tivessem dificuldades, elas não me chamavam. Eu sei claramente que uma empresa fez um negócio connosco, consultoria, é porque há problema, meu. Acabou, meu. Isto faz lembrar um filme que é Os Anjos da Vida, onde é que fala sobre uma equipa de resgate que vão resgatar pessoas em alto mar. Ou seja, eles chegam com toda a gente que quer partir. Pá, ser consultor é isto. Ou seja, ser consultor é aquele que vai para uma empresa, resolver o que as outras pessoas já tentaram resolver, mas que acreditam que se tiverem uma ajuda externa conseguem lá chegar mais rápido. Então, tu tens de ser apaixonado por problemas. E tens de acreditar que em cada problema há uma oportunidade, ponto, meu. Isto não pode ser só ficção, mas tem de ser assim. Então, vá, a primeira dificuldade é que
o diretor comercial, o dono da empresa, claramente ele está connosco. Pá, ele está, porque ele vê, ele quer mais. Ponto. Isto é normal, não é? Ronaldo quer mais, Mourinho quer mais, o dono de uma equipa de Fórmula 1 quer mais, o presidente do clube quer mais, pá, toda a gente quer mais. Mas resta saber se a restante equipa quer mais. É pá, por vezes eles não querem. Então aqui nós temos que perceber que as motivações individuais de cada pessoa. Porque, é assim, nós, a minha equipa, nós não somos mágicos. E nós estamos ali, nós estamos no meio. Porquê? Nós temos de agradar uma administração. Epá, mas quem vai fazer aquilo são os comerciais. E isto é prático, ou seja, tu para agradares ao dono, mas quem vai executar é a equipa comercial. Epá, e por vezes isto, como é que é? Como é que tu casas estas duas coisas? Epá, mas aqui é que está uma coisa que eu aprendi na vida, que é... Epá, eu cada vez mais acredito nisto. É primeiro ponto, é assim, não há más pessoas. Ponto. Pode haver, eu acredito que se a gente falar com as pessoas durante algum determinado tempo, a gente vai descobrir sempre pontos de entendimento. Por vezes as pessoas podem ser resistentes. Ah, mas o que é que vocês vêm cá fazer? Ah, porque é que vocês, em vez de contratarem consultoria, não nos dão mais prémios variáveis? Ou seja, isto é normal. Pá, eu até gosto, eu dou um abraço aí. Oh, boa, boa. Olha, acho que essa ideia é boa. Vamos falar com ele. Ah, eu respeito a tua posição e eu digo mesmo assim, olha, por vezes eu também contava no teu lugar, que eu já fui vendedor, por vezes eu também já pensei nisso. Olha, mas nós não mandamos na empresa, pois não. E o vendedor diz, não, pois, olha, então vamos ser práticos, meu. O diretor, o líder, ele quer isto. Então nós temos duas opções. Ou fazemos juntos, ou então vais-te embora, meu. Escolhe. Pá, pois tu tens de ser louco, ou seja, tens de tirar as pessoas de uma zona de conforto. Pá, porque isto, eu acredito que a gente não abre cabeça às pessoas. Mas acima de tudo, quando nós trabalhamos com uma empresa, nós respeitamos uma marca e tu és o homem do marketing. Então, a equipa comercial só existe para uma coisa, que é pôr em prática o que o dono da empresa quer que ela faça para representar os produtos e os serviços que vendem. Ponto, meu. Pá, quem não gosta disso? É pá, monta um negócio. Encontra-me não próprio. Pá, pronto. Claro que isto não pode ser assim tão ácido e tão louco. Mas acima de tudo, depois tu tens de perceber, mas onde é que vais encaixar as motivações pessoais de cada um. Ou seja, se as pessoas trabalham, eu acredito que a equipa comercial não trabalha só por hobby. Eu sei que muitos deles são apaixonados, mas acima de tudo, todos eles têm uma vida cá fora. Ou têm uma família, ou têm sonhos, e para isso, em coisas normais, o dinheiro ajuda bastante. Então vá, se nós conseguirmos ajudar essas pessoas a atingirem os sonhos que querem cá fora, eles vão estar connosco. Ponto, é só isso. Pá, e outra coisa que nós fazemos, e eu sei que isto faz lembrar quando eu recebo amigos cá em casa, ou quando vão ver, pá, ah, Pedro, chega aqui, ah, foi, olha aquela fotografia que tens aqui em casa, tão bonita. Pá, eu já nem ligava aquela fotografia, por exemplo, está ali em cima. Mas tu chegaste à minha casa e viste pela primeira vez, e está, ah, Pedro, fotografia bonita. Pá, consultor é aquele que entra na empresa, vê coisas que as pessoas estão lá todos os dias, eles não veem, e, pá, e que potencias o melhor clima de trabalho, pá, potencias uma maior motivação e uma maior inspiração. Porque a nossa regra é, nós vamos aumentar vendas, pá, com os recursos que temos. Ponto. Ah, porque é possível fazer mais. O Ronaldo, para marcar mais golos, só precisa treinar mais e ter mais vontade. Ele não perde mais dinheiro. Pai, é isso que nós fazemos. Pá, não sei se respondi à tua questão. Sim, sim. É uma questão... Não, foi... É uma coisa que eu ainda há pouco tempo... Isto veio de uma... veio de uma situação parva, mas para mim fez-me um clique. Eu habitualmente faço a estrada da minha casa até a cidade de Viana, faço sempre de carro. E uma vez fiz de autocarro e fui a reparar, e eu assim, isto é, parece um caminho completamente diferente, porque tu estás mais alto 2 metros e vês coisas que habitualmente não vês. E no fundo é aquilo que tu acabaste de dizer, é preciso que outros olhos que veem a empresa de uma outra maneira a vejam e nos digam, olha que se calhar este ramo de flores que está aqui, este jardim, até é um jardim muito bonito, se calhar vocês deviam olhar mais para ele. E no fundo, evidente, isto é um pouco romanceado, mas tem muito a ver com isso. Temos aqui mais comentários. Hugo Mendes Dias, vou colocar aqui na pantalha, a ver se... Há 20 anos o Pedro viu em mim um vendedor. É louco, mas ele não se enganou. Gratidão. Obrigado, Hugo, por este testemunho. E agora sem dúvida. Aqui... Mas eu parti, deixa-me só partilhar aqui. Porque é que eu vi no Hugo? Sim. Ou seja, dá para pôr o comentário dele. Pá, porque claramente eu acredito que é assim, o Hugo, pá, ele é uma pessoa que ele gera empatia muito rápido. Ou seja, o Hugo é daquelas pessoas que tu estás com ele, passar 10 segundos, tu abraças e tu riste com ele, meu. Ou seja, pá, eu acredito que isso é uma característica fundamental, ou seja, um skill que tu tens de ter. O que é um bom vendedor? É uma pessoa que é capaz de criar empatia muito rápido. Ou seja, o Hugo tu é uma pessoa daquela, tipo, tu é friendly, estás a ver? Então, é daquelas pessoas que tu não te queres afastar. Eu compreendo que há outras pessoas que a gente demora mais tempo a aproximar-se, não é? Que, pá, mas, Hugo, eu vi isso em ti. Pá, depois é aquela coisa, meu, se tu és friendly, pá, diverte, meu, faz os outros diversão.
Porque acima de tudo o que a gente quer na área comercial, ninguém quer vendedores. Pai, eu quero diversão, eu quero espetáculo. Eu quero que alguém me ajude a divertir a tomar uma decisão de compra. E já que eu tenho de comprar, não é? Eu posso comprar num site ou numa loja. Já que é para estar lá o humano ao meu lado, opa, que esse humano torna a minha experiência mais feliz. Pai, é isso, não é, Hugo? E eu sei que quando a gente está juntos, meu, o mundo não para, não é? Alegria constante. E quando, não é? Quem é que não gosta de estar feliz? Ponto, meu. Ser vendedor não é mais do que é, pá, ajudar outra pessoa a ter uma vida melhor. Isso é que é um vendedor, meu. Não é trocar dinheiro, não é vender produtos, esquece, meu. Isso é para amador. É grande Hugo, grande Hugo. Isso é vais de encontro àquilo que eu digo muitas vezes, que era, antigamente, uma empresa tinha que ser boa a fazer um produto ou serviço, ponto. Depois, aqui há coisa de 5, 6, 7, 8 anos, uma empresa também teve que começar a ser boa a comunicar, porque a coisa complicou. Neste momento, uma empresa tem que ser boa a entreter. Boa. Sim, pá, é isso, Marco, é inspirar claramente, meu. Para mim, inspiração, eu sou viciado em Disney World, Euro Disney, meu. Oh, eu gosto de ver Patrulha Pata, meu. Gosto a questão da experiência que nós proporcionamos ao... E repara, e o vendedor, neste caso, tem um papel fundamental, crucial, e se calhar daqui a pouco podemos falar nisso. Vou voltar aqui aos comentários. Olá, Agostinho, boa, bem-vindo, Gabriel. Boa, Juliana. Juliana Calheiros, bem-vindos. Gabriel, estejam à vontade para colocar questões. Se o Pedro eventualmente não as souber responder, eu estou aqui para ajudar. Sem dúvida, sem dúvida. Se não responder o Marco Pereira, o David, o Hugo, o Milton, também, não, está aí gente muito boa, meu. Olha, porque outra coisa que aprendi é que, pá, nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos. Ponto, meu. Isso é uma máxima que eu tenho na vida, que é, eu vou para as empresas e digo assim, o que é que vais fazer, meu? Eu quero que me ensines a vender. Ponto, meu. Este é o nosso deadline. Quando a gente entra numa empresa, a gente reúne-se com as pessoas e ensina-nos. Ensinem-nos vocês como é que vocês vendem, meu. Porque vocês já estão abertos há X anos e vocês chegaram até aqui. Oh, parabéns, meu. Alguma coisa parabéns, estão a fazer bem, com certeza. Claro, claro, claro. E acho que há aqui umas questões importantes também do Marco Pereira, não é, Pedro? Acho importante treinar só a equipa. Vê lá, boa. Pedro, acham importante treinar só a equipa ou também treinar os chefes das equipas, treinar os treinadores? Boa. Então vá, vamos à loucura. Epá, loucura, vamos para começar. Yeah. Então, olha, o que nós acreditamos é o seguinte. Esta frase é assim provocatória. Primeiro ponto, eu não quero saber da equipa de vendas. Eu não estou preocupado com ela. Não, claro que estou. Mas essa não é a minha prioridade número um. Ou seja, o que nós acreditamos é, nós consultores, nós do CS em vendas, nós somos treinadores adjuntos. Ou seja, nós somos pessoas, então vamos para lá para uma missão especial, durante algum período de tempo, não podemos ser a estrela principal, porque a estrela principal é o diretor comercial. Ele já lá está, ele está lá todos os dias e ele é que vai ter que continuar a fazer aquela equipa acontecer. Ponto. Então vá, o que é que nós acreditamos? Nós temos de ser o treinador adjunto do diretor comercial daquela equipa. Então, pá, nós temos de quê? De, juntamente com ele, desenvolver um forte trabalho de equipa. Ele já tem muitas competências, claro, porque ele tem muita experiência, mas nós queremos que trazer algum conhecimento que nós teremos de outras realidades, de outras empresas, pá, e transferir para conhecimento compactado. É isso que nós fazemos, transferir conhecimento compactado para experiências compactadas, resultados que deram certo, para resultados que deram errado, e juntos nós vamos tomar a decisão, juntamente com ele, se ele quer ir para a frente ou se ele não quer. Pá, a equipa é dele. E já lembrar aquela coisa, não é? A decisão é dele, a equipa é dele. Nós somos só treinadores adjuntos. Então, o que nós fazemos é, primeiro, pá, treinar líderes. É isso que nós fazemos. Pá, e muito esta perspectiva de ser um líder treinador. Pá, nós acreditamos que há muito em Portugal aquela coisa, sou diretor comercial, pá, tudo bem. Pá, mas o que nós somos apaixonados é, olha, o que é que tu fazes? Pá, eu sou um líder treinador. O líder treinador que é uma pessoa que é responsável por uma equipa de vendas e que a leva a locais a atingir resultados que eles sozinhos não atingiam. Um líder treinador, como diz o Jack Wells, é a pessoa que faz divertir a equipa, meu. Ponto, meu. Ele está lá para divertir a equipa. Está para tudo o resto, está lá o mundo inteiro, meu. Pá, diretor comercial, líder treinador é aquela pessoa. Claro que ele também repreende, tipo Mourinho, ele também direciona. Pá, é um Scolari, é o Mourinho, é o professor Muniz Pereira, meu. Eu tenho um respeito enorme, né? Quando passo em Lisboa, lá no estádio Muniz Pereira, ele tem lá uma frase, né, pintada na parede, diz assim, hoje é dia de treino, meu. Pá, então é isso. O que é que é um diretor? É por isso, o que nós pensamos nessa empresa é, tem de haver treino todos os dias. Porque todos os dias na empresa são atendidos clientes. E compete a nós treinar a nossa equipa comercial para quê? Então vá, imaginem. Eu estive a ver os YouTube no domingo. Eles, antes de subirem ao palco, às 9 da noite, por volta das 7 e meia, estavam a fazer um check sound. Eles estavam a treinar. Já sabem que ele traz para a frente, meu. A torneio já é mundial. Porquê que os YouTube estão a treinar uma hora e meia antes? Ah, um dos melhores grupos do mundo, meu. Só isso. E agora a minha equipa comercial não precisa treinar todos os dias. Os YouTube treina, não é? O Ronaldo, antes de ir para campo, faz exercícios de aquecimento. Pá, e na minha empresa, isto o pessoal já sabe, meu. Isto é piloto automático, todos os dias é igual. É pá, pois há lesões. Há lesões é o quê? É que clientes não estão bem atendidos.
orçamentos que são dados e não são tão bem acompanhados, reuniões que são feitas e a gente não termina compromisso com o cliente, apresentações de produto que são feitas e o cliente está lá a apanhar seca. Ah, então é treino, meu. Treino, treino, treino. Então o nosso foco prioritário é líderes treinadores, para pegar nessas pessoas extremamente ricas e poderosas que todas as empresas têm, quer seja um dono, um diretor comercial, vai ser o treinador adjunto deles. Ou seja, para passar todo o nosso power, passar todo o nosso conhecimento para ele, porque eu sei que se ele estiver mais forte, vai desempenhar um papel melhor. Claro que, paralelamente a isso, nós queremos ajudá-lo a ele a transformar a equipa. Vamos também treinar a equipa, vamos estar com eles. Mas atenção, pá, a estrela é o treinador. Nós fazemos sempre treinos conjuntos. Quando nós falamos com a equipa, o treinador também fala. Para quê? Porque nós nunca podemos tirar a autoridade ao treinador. Ou seja, isto é como cá em casa, não é? A professora na escola até dá umas sugestões às minhas filhas, mas quem manda? Pá, não é o pai, meu. Ponto. Quem é o pai daquela equipa comercial é o treinador. Claro que na equipa é bom, não é? Como as minhas filhas na escola, elas têm aulas de música, de ginástica, aquelas coisas todas, danças criativas. É como nós vamos às empresas e vamos criatividade, loucura, método, negociação, técnicas de venda, técnicas de motivação. Pá, isso conta connosco, meu. Nós temos artilharia da pesada para tudo, meu. Para tudo. Contem connosco. Agora é o líder treinador, é o diretor comercial. Nós estamos lá com ele, mas sem nunca esquecer o quê? Os KPIs, os indicadores que nós definimos no início do projeto, que foi: nós queremos chegar àquele número. Nós queremos chegar àquele número, ponto, meu. Porque quando a gente tem um número para nos guiar, pá, tudo fica mais fácil. É só isso. Acho que, Marco, não sei se te ajudei ou concluí a ti, Marco. Tenho aqui o Pedro Jorge Freitas, que disse que o Pedro sabe responder a tudo. Não. Felizmente, olha, felizmente, sabe porque é que eu tenho alguma experiência? Porque, felizmente, ao longo destes 13 anos, pá, já implementei mais de 150 projetos para em pequenas, médias e grandes empresas. Ou seja, tive a oportunidade de trabalhar já com mais de 3 mil vendedores, pá, com mais de 500 treinadores. Então, eu acredito que eu sou o somatório das pessoas que conheci. E é por isso que eu quero continuar a conhecer mais pessoas, pá, porque eu aprendo todos os dias. Ponto, meu. Eu sou viciado em aprender. Então, é muito bom eu transferir conhecimento. As coisas que hoje estou-vos a passar a vocês, eu já ouvi-as no outro lado, já as vivenciei com os outros. Pá, e uma coisa que eu acredito é dar, meu. Não, se eu, no início, eu pensava assim, ah, espera aí, não vou partilhar isto, meu. Partilha, meu. É partilha. Dá, meu. É, também acredito muito nisso. Estou à vontade para falar. Mas tu agora fizeste-me lembrar de uma frase que, se não fui eu que inventei, eu adaptei-a, que é, e que tenho muito a ver com essa questão do treino, e essa questão é que é: se não te está a doer, não te estás a divertir. Porque a questão é essa: tu não estás a divertir, não estás a fazer aquilo que efetivamente gostas, que te põe aqui o bichinho, tu não vais conseguir esfolar os joelhos, vais, quando te começar a doer, vais desistir, e isso vai-te impedir de chegar lá. Pá, sem dúvida. Vamos voltar aqui aos comentários, que o pessoal está aqui em vibrar. Com eles. Muito bem, mano. Vamos lá. Ai, caramba. O Tiago Lino, há muito pouco tempo, acerca de um projeto pessoal, aparentemente nada relacionado com vendas, troquei umas palavras com o Pedro. Eu queria respostas. Ele não as deu, mas eu de imediato percebi que tinha as respostas dentro de mim. Muitas vezes isto acontece no nosso dia a dia das vendas, mas estamos tão distraídos que nem nós percebemos. Nos apercebemos. Grato. Ok. De facto, acho que vou tirar o comentário porque estava muito extenso e ninguém te via, mas se quiseres, eu, entanto, posso meter outra vez. Não, pá, foi fantástico. O Tiago, a partir de mesmo, ele tem um projeto, convido claramente vocês a conhecerem, um projeto de uma viagem em Marrocos, uma 4L. Uma 4L, então... agora tenho que te interromper, a 4L foi a minha primeira viatura. Exatamente. A 4L, é engraçado, eu vou-te contar uma história. Esta história tem que a contar. Agora que puxaste, Tiago, eu no dia, eu faço anos no dia 10 de setembro, ok? No dia 10 de setembro de 2001, eu apanhei, eventualmente, a maior babadeira da minha vida. Uhul! Isso ajuda a vender mais. Já vou perder agora 500 seguidores. Então, o que é que acontece? Eu estava aqui em casa, fui a um cafezinho que fica relativamente perto de casa, relativamente, mas também não pensa que eu, para fazer 300 metros, vou de carro, atenção, fica a 1,5 km, 2 km de casa. Então fui na minha 4L, na altura era o carro que tinha. Apanhei uma tosga monumental, como é evidente, eu não podia trazer o carro. Houve um amigo meu que se voluntariou para trazer o carro, mas disse-me assim: esquece as mudanças. Esquece as mudanças. O que é que acontece? Eu vinha no lugar de pendura e ele, embraia, eu metia as mudanças. Esse é o...
É o projeto dele, convido vocês todos a conhecerem dessa 4L, e o Facebook é 4 em número e depois L-A-M. Tiago, vou-te pedir um favor, Tiago. Vais pôr nos comentários o endereço do Facebook do teu projeto. Vou colocá-lo aqui na pantalla, ok? Eu coloco aqui no ecrã em rodapé. Faz-me isso, por favor, logo que possas. Bom, ainda hoje. Não, mas eu parti só dois comentários também para não perder muitos seguidores. Vai, eu não bebo álcool, claro, ok? Mas o que eu digo aqui claramente, pá, todos nós temos coisas que nos fazem acelerar. Ou seja, eu, por exemplo, tenho as motas e acho que é importante perceber claramente também dentro da nossa vida o que é que nos provoca a aceleração. E acho que foi por isso que eu disse esse comentário do álcool, não interessa, ok? Olha, mas voltando ao comentário do Tiago Linda, a conversa que nós tivemos, pá, foi extremamente interessante. Uma coisa que eu acredito é, quando tu trabalhas com adultos, ponto, e eu sou um adulto, eu não gosto de ensinar adultos. Pá, eu detesto ensinar adultos, porque eu acredito que, pá, todos nós temos experiências. Então o que eu gosto é, pá, é de provocar. Pá, provocar. Porque eu gosto de ser provocado. Eu sou viciado em publicidade. Pá, e o que é que a publicidade me faz a mim? A publicidade a mim desafia-me. Para mim essa é a grande inspiração que é. Como é que alguém em 30 segundos passa uma mensagem tão clara e tão concreta e desafiadora? Porquê? Eu ia de carro, ouço um spot de rádio e parou. Ele desafiou-me. Eu vou na estrada, vejo um outdoor, desafiou-me. Eu estou a ver um filme no YouTube e disse, oh, espera aí. Então, eu acredito que nós, adultos, somos desafiados. Porquê? Por expressões, por palavras, por frases. Pá, então é isso que eu procuro fazer com pessoas. Ele, quando passou claramente a questão, eu só fiz duas perguntas, meu. Eu não quis dar respostas. Porque eu acredito quando. Para mim, esse é um segredo da venda, olha. E para mim, esse é o melhor. Pá, se queres vender mais, faz perguntas, meu. Acabou, meu. Vender é isso. A arte de vender mais é fazer perguntas. Porque se tu fizeres boas perguntas, a pessoa vai dar boas respostas, tu não vais vender e a pessoa vai querer comprar. E esse, olha, acho que já podíamos acabar aqui o nosso live. Está feito aqui o segredo. O que é que achas? E foi isso que eu fiz com o Tiago, meu. Eu fiz de perguntas. Ele é que quis comprar. Não, meter aqui uma colherada. Eu quero acreditar que ainda nós ainda vivemos muito no, naquele paradigma do vendedor fala barato, que Esquece. está ali. Aliás, eu vou-te convidar depois a veres um direto que eu fiz, que era aquela frase que é daquelas lapidares, digamos assim, de livro, chamemos-lhe assim. Que o bom vendedor é aquele que vende neve a esquimós. Eu fiz um direto a desmontar este mito. Claro que há quem consiga vender, está tudo bem. Porque eu acho que há sempre a perspectiva do prisma. Eu só acho que é uma coisa que é. Para o que é um bom vendedor? É uma boa pessoa. Acabou. Eu cada vez mais estou nessa das coisas simples. É aqui, tipo simple. Faz o bem, meu. Se tu fizeres o bem, tu vais receber coisas boas. Se perguntas assim, Pedro, sempre pensaste assim? Não, não pensei assim. Pá, mas acho que isto com a idade a gente vai evoluindo. A gente vai percebendo as coisas que os nossos pais, pessoas mais de idade, pessoas com mais experiência nos disseram. Pá, eu acho que ao longo da vida a gente vai encaixando isso e faz o bem, meu, faz o bem ao próximo, ajuda pá, e tudo vai correr bem. Claro que eu tenho uma empresa, ela tem de ser lucrativa, é para isso. Pá, mas uma coisa que nós fazemos é nós potenciamos resultados e o que nós queremos é uma parte. Ou seja, então esta perspectiva de fazer o bem, claro que eu também, e podem-me telefonar, pá, deixo o meu número 93-714-5950, mandem-me o meu e-mail com perguntas, eu não vos vou cobrar. Eu gosto de ajudar. Pá, porque eu acredito que se eu ajudar, vocês também vão me ajudar a mim. Ponto. Esse é o drive. E eu ficar com o conhecimento para mim, tchau, esquece. Claro que depois de um trabalho mais estruturado, pá, e digo, claro, olha, eu vendo tempo qualificado, esse é bom negócio. Mas eu acredito que o que eu procuro fazer é o que grandes empresas fazem, não é? O que é que o Google faz? Tu vais lá, não pagas. O que é que a Drop faz? A Dropbox faz? Tu vais dar o início e não pagas. O Facebook, ao princípio não começas a pagar. Começas a querer ter alcance, pagas a seguir. Ah, não é? Nós estamos hoje no marketing da gratidão, não é? Onde é que tu começas por dar e depois a seguir tu vais vender a seguir. Mais uma vez eu estou à vontade para falar porque eu já tenho. Eu, no outro dia estive a contabilizar só este ano e comecei julgo que foi no princípio de janeiro este formato de entrevistas e só estou a falar formato de entrevista porque tenho outros diretos que são feitos em a solo, chamemos-lhe assim. Agora faço menos porque pronto, este formato consome mais. E eu estive a contabilizar, sem os desta semana, já tinha mais de 66 horas de diretos feitos, Uau, para mais, muito bom. neste formato. Por isso quero acreditar que estas 66 horas de conteúdo que estão Sem dúvida. aí todas, estão todas aqui, e depois com os outros diretos que eu tenho, seguramente não andará muito longe das 100 horas de conteúdo criado. Por isso estou à vontade e efetivamente vai muito de encontro àquilo que tu acabaste de dizer, que é o facto de nós estarmos aqui a gerar conteúdo também permite nós recebermos insights de quem está do outro lado, que nos pode ajudar a perceber o que é que as pessoas estão a precisar, quais são as maiores dificuldades, as maiores premissas e também a aprendermos, como é evidente. Sem dúvida, Ok?
sou um, como diria o outro, uma pugilista da partilha de conteúdo. Inclusivamente há um grande especialista de marketing que disse uma vez isto, e já agora aconselho quem estiver aí, quem não o conhece, o Neil Patel, que é um top dos tops desta área, que disse uma vez que a lógica, uma das lógicas deles é esta: se as pessoas me veem a passar conteúdo gratuito e dizem assim, se o gratuito é tão bom, eu imagino-o a pagar. Yeah, é verdade, boa, sem dúvida. Grande frase. Repete isso, vai lá, repete, grita, diz isso mais devagar. Bom, vou me preparar, vou ganhar balanço, vou ganhar um bocado de balanço. Aqui estou eu. Disse o Neil Patel, a propósito do conteúdo gratuito que ele costumava dar: se o meu conteúdo gratuito as pessoas veem e gostam, vão dizer assim, se o conteúdo gratuito é assim tão bom, o apagar então é que deve ser fenomenal. É isso aí, grande, grande. Bom, vamos lá agora voltar aqui à malta. Quem quiser, muita coisa boa. Já tenho aqui no rodapé o projeto do... Boa, do é viajar Diago. com alma. Boa, depois projeto aí no ecrã. Vamos agora vou tirar, vou pôr um comentário do Hugo Paiva. Muitas vezes uma venda tem imensos fenómenos que não se controlam. Como agir nessas situações é que as situações não se controlam. Há que saber lidar com o facto de que não se consegue controlar tudo numa venda. Sem dúvida. Sim, eu concordo com isso. Ou seja, e acima de tudo, eu, quando eu trabalho com equipas de vendas, eu só digo uma coisa, olha, só vale a pena a gente se focar com aquilo que a gente controla. Ou seja, quando eu não controlo, epá, nem vale a pena eu focar nisso, porquê? Não está dentro da minha esfera. Então, isso faz lembrar aquele pressuposto que é, se eu da minha parte estou a dar o meu máximo, se eu da minha parte estou a fazer o bem, se eu da minha parte estou a fazer o meu trabalho, epá, o resultado vai aparecer, ponto. Ou seja, apesar das variáveis que eu não controlo, ou seja, se eu me focar nelas, eu estou a desperdiçar energia. Agora, se eu me focar naquilo que eu controlo, eu consigo alcançar. Pá, claro, tipo, hoje estou aqui a falar com vocês, estou com um bocado de calor, pá, mas procuro transmitir isso para vocês. Por vezes posso querer apanhar o raciocínio, então de quê? Tenho uma folha para escrever aqui apontamentos. Pá, tudo depende, não é, de pequenas coisas que eu posso, que podem me ajudar durante o processo da venda para minimizar as coisas que eu não controlo. Mas, acima de tudo, eu acredito que uma venda é alguém que está interessado a falar connosco. Porque eu acredito que quando um vendedor está juntamente, quando um cliente está junto a um vendedor, pá, ele não está amarrado, ele não está a almoxar, ele não está, o vendedor não está a segurar. Não, então, se a pessoa está ali, é porque ele quer. Independentemente da pessoa estar agradada ou desagradada, a falar alto ou a falar baixo, ela quer estar ali, porque senão a pessoa virava as costas e ia-se embora. Então, se a pessoa está connosco, se o cliente está connosco, é porque ele quer alguma coisa. Independentemente da situação que está a sair fora do seu controle. Pá, e uma coisa que eu aprendi foi com a medicina. Nós vamos a uma consulta de um psicólogo, em condições normais ela termina passado 60 minutos a 90 minutos e passa-se recibo. Uhum. Então aquilo controla-se. Então vá, na venda também dá, meu. Define qual é o teu timing e, pá, e no final passa a fatura, meu. Já eu em relação a isso, se me permites, olha, claro. Antes de mais, vou falar deste livro que tem muito a ver, não sei se está a ver aí nitidamente, Rejection Proof, que foi dos melhores livros que eu li este ano, que foi um moço chamado Jia Jiang, que recomendo-vos a procurar nas TED Talks. Agora deixa cá ver se consigo, porque está aqui um pouco de brilho, ok, assim. Nas TED Talks ele fez uma, em que ele propôs-se fazer 100 dias, 100 desafios, em que se ia expor a situações de rejeição. Uau, brutal, mano. É um livro, é fenomenal. Eu vi a TED Talk dele e eu assim, bom, o gajo tem um livro publicado, vou ter que comprar. E digo-te, é brutal, em que ele aborda perfeitamente esta questão, que é, por um lado, nós termos que saber que há situações que não controlamos e que podem acontecer-nos. E eu dou exemplo nos diretos, por exemplo. Sem dúvida. O direto é daquelas situações em que tu sabes que a qualquer momento pode acontecer algo que tu não controlas, mas que vai ter influência. Claro. No direto. Epá, mas tu vai tens para que assim, para frente é caminho. É como a concorrência, mas o meu concorrente faz isto, faz aquilo. Tu não consegues mandar na tua concorrência. Ponto. Você vai trabalhar por lá, meu. Não vai trabalhar para a concorrência, meu. Vai trabalhar para a concorrência, meu. Não quer falar contigo, meu. Não perco tempo contigo. É das piores, eu não, só não digo que é das piores merdas, porque não fica bem dizer, mas é das piores merdas que nós fazemos, é estarmos aqui com esse peso, que é, não deixa de ser aquela, estás a ver aquelas grilhetas que se põe nas prisões? Estar a pensar que vai correr mal porque pode vir e não sei o quê e tal, e não sei o quê, e depois ficamos ali presos por algo que nem sequer está a acontecer. Sem dúvida, sem dúvida.
Bom, vamos agora. Agostinho, não estou a fazer perguntas, mas estou a ter respostas. Obrigado. Agostinho, podes colocar e deves colocar perguntas. Nós ainda vamos estar aqui mais um bocadinho. Estás à vontade. Hugo Caldeira. Obrigado, Hugo, pelo comentário. Pedro, mudei de empresa agora. Não é a área de vendedor, como sabes, mas foi uma palestra tua que foi, sem dúvida, uma motivação e senti que estava na hora, arrisquei e valeu. Yeah. Muito obrigado, Hugo, pelo testemunho. Sem dúvida. Milton, temos que ter a noção que é sempre possível melhorar e o sucesso e vendas na pessoa do Pedro conseguir fazer-me ver isso. Trazer o Pablo foi mais uma excelente escolha. Muito obrigado. Sem dúvida. Aqui só que partilho... podemos também trazer o Pablo, se quiser. Sim, e trazer o Milton. Pá, partilho aquele realmente, okay. O Milton não é fantástico, é o diretor comercial da Liftec, uma empresa portuguesa, convido vocês a conhecerem, uma empresa de base tecnológica, de soluções de mobilidade. Pá, uma empresa top, e claramente nós conseguimos lá fazer um trabalho aqui, porque ele acreditou, ponto. Pá, quando a pessoa acredita, ele implementa, e claramente também é aquela coisa que nós percebemos ao longo do projeto, que não é sempre tu que tens de estar no projeto, ou seja, tens pessoas na tua equipa tão boas ou melhores do que tu. Ao longo do, e faz lembrar o ciclo de vida de um produto, não é? Ou seja, ao longo do projeto eu posso ser bom numa determinada fase, o Pablo da minha equipa é bom noutra fase, a Lara da minha equipa é boa noutra fase, e equipas complementares fazem resultados fantásticos. Ou seja, esta é a posição também que eu acredito que é fundamental na consultoria. Tu tens de estar permanente a acrescentar valor ao cliente. E já houve clientes que eu disse, olha, está na hora de ir embora, meu. Tchau, quero ir embora. Ou seja, aquela coisa que estás a ficar na empresa tipo ficador, esquece, meu. Tu despede antes que despeçam. Porque ou tu acrescentas valor, então o mercado vai-te mandar embora. Mas fantástico. Obrigado, Milton. Pronto, o Marco, entretanto, eu estou aqui a ver comentários em uns poucos sítios, e efetivamente fala do livro A Arte Subtil Dizer Que Se Foda, porque lá não está escrito, mas eu acho que é isso que está lá, suspeito. E por acaso terminei esta semana, está, olha, nem de propósito, está aqui, e também é efetivamente um excelente livro, ok? Eu depois tenho aqui mais, que eu por acaso tenho aqui alguns, vamos lá voltar aqui às questões, talvez, obrigado Paulo pelo comentário, talvez há uns 8 anos o Pedro fez um trabalho connosco, Citroën SACL, e foi muito bom, tivemos resultados imediatos, a curto e médio prazo, e depois foi só deixar o barco a navegar. Muito obrigado, Pedro. Obrigado. É verdade, Paulo, também fantástico. Bom, treinador, porque é que as coisas fazem? Porque as pessoas acreditam. Pá, ponto, ou seja, é isto. Ou seja, as pessoas acreditam, pois implementa-se treino contínuo, depois fica a ficar um hábito. Ou seja, pá, e acima de tudo é um trabalho de carência com resultados. Ou seja, porque adulto só muda com isto. É adulto, mostra-me o resultado e eu mudo. Boa. Muito bem. Agora temos aqui o Bruno Rego, que está a rir. O Marco Filipe Medeiros, este nome, Marco Filipe, estou encantado. A Ilha Portugal está empolgada com o treino do Pedro e a sua equipa. Ok, muito bem, Marco, obrigado. Obrigado, Marco, valeu. Gabriel Costa, top, top, top. Tenho que levantar às 4 e não consigo desligar. Parabéns, Pedro, obrigado, muito sucesso, sucesso em vendas. Pronto, depois no fim de semana, Gabriel, podes compensar e dormes as horinhas que vais ficar aqui em dívida. Ora bem, o David, obrigado, David. Uma pergunta para ambos: qual foi o anúncio televisivo que mais vos surpreendeu? Só vale um. Fala tu primeiro, quero-te ouvir a ti. Opa, eu se calhar não tenho a ver com o facto de surpreender, porque honestamente há uns anos para cá isto pode parecer um paradoxo, mas é verdade. A partir do momento que eu me adentrei no mundo do marketing, os anúncios da televisão causam cada vez menos efeito em mim, porque ao contrário daquilo que muita gente pensa, o marketing vai muito além daquilo que é publicidade. Já agora... quinta-feira, da manhã às 8, vou ter aqui outro excelente convidado, o André Novaes de Palma, que também, de Paula, peço desculpa, André Novaes de Paula, que também é um defensor do marketing da escola antiga, chamemos-lhe assim, e que também está um pouco contra, chamemos-lhe assim, que não é bem o termo, esta ideia que, por um lado, o marketing digital veio reinventar o marketing, e por outro que esta grande, o grande destaque que é dado no marketing à promoção e outros coisas também fazem parte do marketing que esquecemos, mas que no fundo são tão ou mais importantes que a promoção. E efetivamente, há uns anos para cá, anúncios publicitários eu vejo cada vez menos, e na televisão mais ainda, porque vejo muito pouca televisão. Mas há um que me ficou na memória, que era aquele dos chocolates no Natal, que é o Pai Natal foi com o palhaço e o urso ou o coelhinho no comboio ao circo. Aquele anúncio que me ficou na memória para sempre, porque pronto, tinha aquela doçura da menina e o avôzinho que comia as orelhas ao coelho.
mas foi aquele que me ficou na memória. Sem dúvida. Olha, eu da minha parte vou partilhar dois. Partilho um, claramente para mim é um dos vídeos, ele é muito curto, tem só 1 minuto e 10. Não sei se passou na televisão, mas ele claro, já passou. Ele foi feito pelo Steve Jobs, chama-se Apple Think Different. Ou seja, é um vídeo que o Steve Jobs faz quando ele regressa à Apple, não é? Quando a Apple compra a Pixar e ele regressa à empresa quando a equipa está destronada. Pá, é um vídeo que eu convido toda a gente a ver, Apple Think Different. Pá, é daqueles que eu meto para a veia muita vez mesmo, porque é muito bom, muito bom. Hear the Crazy One, The Rebels. Pá, é um vídeo super apaixonante e que eu e a minha equipa nos encaixamos lá claramente. Outros, eu sou daquela geração do Edison Ataíde, ponto, meu. Eu sou um fã do cara. Ah, ok, sim, também. Exatamente, pá, ele mudou o paradigma da publicidade em Portugal, ok, pá, e lembro-me de um básico, mas fazer coisas básicas é só para génios, pá, tipo aquele da Vodafone, estou, é para mim, não é? Quando o pastor está, aquele do pastor, estou, não, é para mim. Eu também tinha um, não sei se te recordas, que era o coelhinho que estava a tocar no tambor e dizia: se é a coisa mais entusiasmante que tem para fazer, está um bocado confundido, vá para fora cá dentro. Acho que era qualquer coisa exatamente desse. Também, de exatamente facto, foram dois anúncios muito bons. Esse das abelhinhas era também, sem dúvida, um anúncio muito bom. Seguimos. Também são livros que eu recomendo. O Edison já tem para aí 3 livros, ou seja, eu adoro ler livros publicitários, pá, fantástico, ou seja, e igualmente, não é? Acompanhar trabalhos de grandes publicitários, pá, porque eu acredito em duas coisas. Hoje está na área das vendas, para mim é preciso de 2 drives. Precisas de empatia, seres muito bom em empatia rápido, pá, e tens de ser muito bom criativo, ou seja, conectar pontos, criatividade. Pá, porque ter conhecimento do produto, da empresa, da técnica, da venda, pá, isso para mim são skills básicos, ou seja, isso é aquela coisa que é tipo obrigatório, isso nem quer questionar. Exatamente. Não tens nem agora, esqueci para a área das vendas, não é? Oh, não, tu geras empatia rápido, tu és criativo, ok? Sabes ligar pontos, divertes-te, crias relações muito rápidas, surpreendes o cliente, então vá, ok, tu vais ter sucesso em vendas. E se queres fazer o bem, queres ajudar o outro, então vá, vem, tu vais sim, ser sim, feliz. Sim. Só o facto, é assim, só o facto de quem está do outro lado reconhecer do lado vendedor aquele interesse genuíno em vender. Sim. Aliás, eu vou dar um exemplo de uma situação que aconteceu comigo há relativamente pouco tempo e que foi daquelas vendas mortas à nascença por mim. Eu recebo uma chamada, tatá, olá, seu Marco, não sei o quê, pá, bem, pá, bem, comprou e não sei o quê, não sei o que mais e tal, e temos aqui uma oferta super especial para si, não sei o quê, não sei o que mais. E eu, quando a menina terminou a conversa, que foi uma menina, mas podia ter sido um menino, porque aquilo é um script, como todos nós sabemos, eu perguntei assim: já reparou que esteve não sei quantos minutos a falar comigo e em momento algum perguntou se eu gostei daquilo que me vendeu? Bom. Silêncio. E é um dos problemas, e que vai de encontro àquilo que te falaste há pouco, o facto de o ouvir e observar. É, para mim, é a coisa mais importante que o marketing tem. Não é? Cala-te e vendes mais. Cala-te. Basicamente cala-te é isso. Para isso, acredita, nós temos uma inspiração todos os chaves de televisão, alta definição, meu. É o maior programa de vendas cá em Portugal, não. O que é que ele faz? Faz boas perguntas, cala-se e tu choras. Acabou, meu. Pois a venda dele é pôr a pessoa a chorar. Perfeito, meu. E tu entras lá e dizes, não, eu não vou chorar. É como aquele que eu entro na loja, não, eu não vou comprar. Pumba. Acabou, meu. Xiii, choras, cheias, meu. Claro, papel, não é? Lenço da Renova como cor. Olá, diverso. Bom, vamos lá seguir aqui para os comentários. Olá, boa noite, Inês. Muito obrigado pelo comentário. Foco no objetivo e fazer tudo em grande e em bom. É o que aprendo todos os dias com o Pedro. Obrigado, Inês. Não sei se queres comentar. Depois temos aqui... não, Inês, não, porquê? Porque ela faz, porque ela acredita, porque ela gosta. E ela também, putz, ela é a minha treinadora, meu. Ela é a minha coach de inglês, não é? Ela, putz, isto é um trabalho de equipa que a gente se envolve. Eu treino a ela, ela treina a mim. Porque todos nós, pá, isto é o que torna-nos a nós mais ricos, que é entre e ajuda. Ponto, sim, acabou, meu. Sim, toda a claramente. Gente, pá, acabou. Esse é o drive. Esse é o drive. Obrigado, Inês. Inês, da próxima vez, aliás, eu não sei se já viste alguns, eu como disse, faço muitos diretos em castelhano, e então uma das provocações que eu faço é que digo sempre aos meus convidados que o próximo direto, o segundo, vai ter que ser em português. Contigo vai ter que ser em inglês, vamos ter aqui a Inês a supervisionar. Sem dúvida. Não, a Inês vai entrar. A Inês vai entrar. Okay. Como é que ela faz um negócio a vender? Imagina, sou de
Cardosos para o Mundo. É, ou seja, quem? Ela é professora de inglês de Cardosos. Ah, tu nem conheces, meu. Já. Ou seja, é uma localidade que tem que ficar perto de 12 km de Leiria, mas ela está muito à frente. Ou seja, já está a trabalhar com Skype, já tem clientes em vários pontos do país. Ou seja, e pá, é espetacular. Ou seja, olha, também Pedro, através do... Pedro, vou-te fazer já aqui o desafio e para quem está aí desse lado, muito em breve, tu voltas à antena, Pedro, e os teus seguidores, os teus amigos... vão ter também a antena aberta para entrar. Eu já fiz isto várias vezes, em que está uma ou outra pessoa, ou então fico só eu fixo, e depois temos mais três lugares disponíveis, em que podemos ir rodando as pessoas, fazendo aqui o rodízio de convidados. Boa. Ficam já todos desafiados, eu vou combinar com o Pedro, e um dia destes, vão entrar vocês todos e vão ter que contar aqui uma coisa qualquer, o que é que estão a fazer, ok? Está combinado. Diga. É isso. Super gente, pá. Tudo gente aí boa, gente empreendedora, pessoas que gostam de fazer, que gostam de acontecer. É disso que eu gosto. Experiências de vidas fantásticas. São pessoas apaixonantes. Muito em breve. Meu. Se calhar, aí em outubro, já podemos fazer isso. Ok? Fiquem já aí. Já agora, aproveitem e sigam a minha página. Exatamente. Se quiser, também podem enviar um pedido de amizade. E fiquem então o desafio para vocês que estão aí, que têm coisas... para dizer, quanto mais não seja para falar sobre o Pedro, da vossa experiência com ele, venho para aqui contar as vossas histórias para que toda a gente vos conheça, ok? Fica o desafio. Vamos seguir para bingo. Paulo Marques. Boa. O mais importante num treinador de vendas é manter-se motivado para passar essa alegria e motivação às suas equipas. E aí o Pedro está sempre em altas, muito acelerado e com energia, alegria, alergia. Alegria contagiante e esse perfil ajudou-me. Ah, sem dúvida. Paulo, mas tu também és assim, ou seja, então é aquela coisa, a gente espalha-se, porque eu só consigo passar energia, só consigo passar motivação, eu só consigo passar conhecimento, passo do outro lado também sentir isso. E é aquela coisa, não é? A gente dá aquilo que recebe. E então é... Claro que no início isto pode estranhar um bocado, eu tenho de reconhecer, ou seja, esta abordagem louca de chegar a uma empresa e aquelas coisas todas, pá, mas a gente só tem de perceber uma coisa, que é, se a empresa nos chamou ou está disponível para ter uma reunião, vamos imaginar, com o sucesso em vendas, enquanto os normais eles já foram à net e já nos pesquisaram, ou seja, eles já sabem alguma coisa de nós. E uma coisa que eu acredito é, consultor só existe para chegar lá e fazer diferente. Epá, se eu chego lá de casaco, de gravata, com o mesmo tom de voz, toda a gente lá trabalha, epá, eles não precisam de mim, meu, para quê, meu? Para ser mais um. Ou seja, eu vou lá, não é, com um drive de acrescentar valor, ou seja, e é isso que, por exemplo, eu vou a espetáculos de música, teatro, e o que é que eu faço? Eu procuro perceber como é que os grupos me surpreendem. Ponto, eu sou fã dos YouTube, volto a repetir, eu fui de mim, estive lá no Altice, pá, eles fizeram uma entrada daquelas, uou, ou seja, eles usaram a criatividade, não é? Eu já conheci algumas músicas, mas esquece, mais do que a música, foi todo um ambiente criado para tornar uma experiência única. Ou seja, eles fizeram diferente para captar a minha atenção. Ou seja, o que interessa aqui, claramente, não é só esse objetivo de fazer diferente. O que eu acredito em consultoria e vendas é fazer diferente para gerar mais resultado, de forma que as pessoas sejam mais felizes. Pá, eu também gosto muito de pegar nesta palavra. Eu acredito que quando iniciei esta atividade há 13 anos atrás, eu não falava tanto em felicidade. E não sei se está aí a Lara Ribeiro da minha equipa e ela... foi giro. A Lara esteve comigo, depois saiu, foi fora, foi dar umas voltas e voltou. E ela diz que eu agora estou mais sentimental. Epá, mas eu acredito que isso ajuda bastante. Apesar de eu estar às vezes com um registro louco de vender, implementar método, pá, tudo isto funciona com o coração. E acima de tudo é isso que o Paulo diz, pá, isto é emoção. Ou seja, nós vivemos uma vida, nós trabalhamos uns com os outros, pá, e se eu tiver um registro positivo com o outro, pá, isto flui tudo de uma maneira muito mais. Isso eu aprendi com os meus amigos brasileiros. Uma frase dita por um português num tom de voz sério, e essa mesma frase dita num brasileiro num tom de voz suave a cantar, pá, não tem nada a ver. Eu costumo dizer que uma das coisas mais importantes em vendas chama-se tom. É o tom da voz. Eu acredito que o vendedor moderno precisava ter duas coisas. Aulas de canto e aulas de teatro. Pá, só isso. A partir daí era voar. Não é? Porque se eu controlar o meu tom e a minha expressão corporal, pá, eu consigo ter resultados excepcionais. Sem dúvida. Oi, Marco. A imagem congelou, meu. Marco? Marco, oi. Marco.
Marco. Opa. Olá, não sei se já me estão a ver, quando falámos há pouco da questão dos diretos, era isto. Não controlámos e aconteceu. Ok, estás com o volume um pouco baixo, Pedro. Estás a ouvir melhor agora? Agora sim. Ah, impecável, impecável. Mesmo assim, se puderes pôr mais alto um bocadinho. Pronto, mas isto só vai de encontro àquilo que falámos há pouco. São coisas que podem acontecer. E o que é que acontece? Não acontece nada. Segue. Ok? Pronto, ora bem, vamos cá voltar aos comentários. Epá, isto está aqui muita coisa. Ok, João Alves é mecânico da 4L. João, se quiseres dizer qualquer coisa, depois partilhar qualquer coisa sobre a 4L, alguma curiosidade, estás à vontade. Ah, temos aqui a Sónia, que é uma amiga de Espanha, da Andaluzia. Great mate, I feel your energy, la pasión en todos los idiomas multiplica la velocidad. Te lo dice un andaluza que encima cortamos las palabras para hablar más o menos en menos tiempo. Poco a poco aprendemos portugués gracias a ti y a tus fantásticos lives. Muchas gracias, Sonia. Un placer tenerte por ahí. Hola, Kika, te mando aquí un. Parabéns, João Alves, ok. Kikas, grata pela vossa partilha. É um gosto, Kikas. Vai aparecendo por aqui que há sempre muito conteúdo. Já agora, quem está aí e é meu seguidor, ainda não segue o Pedro, é a favor de o seguir, faz favor. Seguir, mas não seja aquele seguimento tipo stalking. Lá na... Ok? Marco Pereira, recomendo a leitura da Arte Subtil, dizer que se a foda. Eu já tinha dito que não se podia dizer, mas pronto, olha, aconteceu. Muito a ver, ok. Obrigado, Pedro, por me dares a conhecer o Marco Novo. Vou segui-lo para trabalhar a área do Internet Marketing. Hugo, estás à vontade de qualquer coisa, diz que eu estou aqui para ajudar, ok? Ah, está aqui uma boa pergunta. Qual livro de vendas que está no vosso top of mind? Um livro que claramente me inspirou ao nível das vendas foi o livro da metodologia Sucesso em Vendas, que eu conheci através dos meus sócios, do Milton Lisboa e do Paulo Lugli, que é o livro que fala sobre a técnica de vendas a ponte, que é uma metodologia que nós temos no Sucesso, onde é que nós fazemos claramente uma analogia que vender é construir uma ponte entre mim e o cliente. Então, para essa ponte, para cada palavra, nós temos, para cada letra, nós temos um significado. Então, vale a ponte. Letra A, abordo positivamente. Não é? O que é que eu faço nos primeiros segundos com o cliente? Letra P. Espera aí, que eu vou pôr aqui na pantalha. Pô, mete aí. Espera aí. Via de vendas a ponte. Boa. Ora bem. É um método de vendas a ponte. Boa. Ponto. Ponte. Espera aí. Oh, bolas. Estou nervoso. É a primeira vez que estou a Oh, fazer isto. não se nota. Não se nota. Ora bem. Estás em vitória. O A qual é então? É o método de vendas a ponte. Sim, ok. Mas o A, o que é que Então vá. significa? O A é abordagem positiva. A da abordagem positiva. Boa. Ou seja, o que eu faço nos primeiros segundos com o cliente, não é? Cumprimentar, tratá-lo pelo nome, fazer um elogio. A da abordagem positiva. Oh, valeu-me Deus. Pronto. Boa, é isso. A da abordagem positiva, exatamente. Boa. O P é de pesquisar o cliente. Ou seja, a segunda letra, o P, eu faço uma abordagem positiva, a seguir faço perguntas, não é? As perguntas para quê? Para qualificar o meu cliente, para descobrir quais são as necessidades, qual é o problema, porque é que ele quis vir ter comigo, porque é que ele aceitou a reunião comigo. Ou seja, o P é de pesquisar o cliente. Depois de eu pesquisar o cliente, eu avanço para a letra O. Letra O é oferecer a demonstração envolvente. Eu volto a repetir, letra O.
oferecer a demonstração envolvente. É o quê? É pôr o coração do cliente a bater. Ou seja, tu anteriormente fizeste as perguntas. Até agora está na hora de oferecer-se uma demonstração envolvente. Isso que nós falamos, não é? Ou seja, entusiasmar o cliente, fazer o cliente vivenciar o produto. Ele ainda não o comprou, mas tu já estás a fazer uma demonstração envolvente de forma a ele, o cliente, ficar com vontade de o ter. Aí, claramente, eu vejo os anúncios da Apple, eu vejo os anúncios, claramente, da Mercedes, da BMW, todos os grandes spots publicitários, quando eu vejo aquilo, são excelentes demonstrações envolventes. Porque eu ainda não tenho o produto ou o serviço, mas já tenho vontade de o ter. Ponto. A seguir à letra O, vem a letra N, que é quê? Negocie e neutralize as objeções. Eu volto a repetir, letra N é negocie e neutralize as objeções. Ou seja, durante a letra O, quando eu estou a mostrar o meu produto, o meu trabalho, os benefícios da minha empresa, por vezes o cliente diz, ah, mas está caro. Tenho de pensar, pois não, eu não vou tomar uma decisão agora. Ou então, ah, o seu concorrente tem um preço mais barato. Então vai, eu tenho de negociar. E negociar exige técnica, ou seja, qual é que é a técnica que eu uso para negociar? A técnica base, que é, primeiro, ouvir até ao fim. Segundo, reconhecer. Concordo, Sr. Marco, concordo, esteja-me com a sua opinião, que este produto, aparentemente, pode parecer caro. Ó, Sr. Marco, mas pode-me explicar, acha caro comparado com quê? E passa a pergunta para o cliente. Então, aí o cliente tem de explicar. Por vezes, o cliente nem sabe responder essa pergunta, porque o cliente diz que está caro, só para ver se a gente baixa logo o preço. Não é? Então o cliente explica, não é? Ele vai dizer alguma coisa e o que é que eu tenho que fazer? Depois a seguir eu tenho de argumentar. E nós temos de argumentar com base em quê? Com base nas respostas que ele nos deu às perguntas da letra P. Porquê? Porque no início da conversa eu perguntei ao cliente qual era o problema, qual era a necessidade que ele tinha. Então vá, se eu não me esquecer dessas respostas, quando eu estiver a negociar com ele, eu tenho só de recordar o que ele me disse antes. Ele diz, ah, está caro, olha, compreendo, mas como é que você me disse que precisava do produto para sexta-feira? Eu consigo entregar já e desta forma você fica já descansado. É que se você for para outra loja, talvez você não o tenha e desta forma você talvez não tenha o seu problema resolvido até sexta. E aí, nesse momento, o cliente diz assim, ah, pois é, concordo. Então vá, o que é isso? É toma iniciativa e fecha a venda, que é a letra T. Toma iniciativa e fecha a venda, letra T. Porquê? Porque o cliente está-nos a dar sinais. Quando o cliente diz, ah, concordo, ah, pois, parece-me bem. Mas pode-me entregar quando? Mas acha que isto é mesmo bom para mim? Bem, estas frases são sinais de compra, ou seja, são sinais que o cliente está-me a dar que está super interessado. Aqui na etapa T, que é, toma a iniciativa e fecha a venda. O vendedor campeão, o que é que ele faz? Está com o ouvido super, super sintonizado para quê? Para, quando ouve estes sinais, automaticamente fecha a venda. Diz assim, olha, muito bem, quer com o embrulho ou leva a si mesmo? Quero que eu entregue, olha, a minha transportadora pode entregar amanhã de manhã ou na sexta-feira à tarde. Olha, prefere o preto ou prefere o branco? Quero levar 4 ou leva 8? Oh, mata a venda, meu. Não é perguntar a quer comprar. Meu, essa frase, já morreste, meu. Essa frase não se usa. Ninguém quer comprar nada. As pessoas querem ter coisas para serem mais felizes. Então a gente só tem a perguntar, não é? Tipo o Steve Jobs. Você quer o iPhone com X gigas ou com Y gigas? Acabou, meu. O iPhone, nós queremos o iPhone. E a seguir, vem a letra E, para terminar esta metodologia. A letra E que é estenda o relacionamento. Pá, que eu acredito que nós estamos nesta era. Estender o relacionamento. Esta frase minha é provocatória. Eu acredito que vender é para amadores. Agora, estender relacionamento, fidelizar clientes, isso é para campeões, meu. Isto faz lembrar aquela coisa que é, como fazendo uma associação ao futebol, pá, ganhar um jogo a gente até ganha. É pá, mas o Brito até ganha campeonatos. Então hoje, no mundo das vendas, nós estamos aqui para ganhar campeonatos. No mundo das vendas, nós precisamos de pessoas para quê? Para estender relacionamentos, para fidelizar clientes, para manter relações longas e duradouras com o cliente. E como é que se estende relacionamentos com o cliente? Pá, é não vendendo. É que é estando presente, ajudando o cliente e não estar sempre só com ele a falar sobre o que eu vendo, mas sobre outras situações que eu fui conhecendo, pá, fazendo um relacionamento pessoal com ele, pá, e dessa forma passa a ser top of mind na cabeça dele, não só do ponto de vista dos produtos ou serviços que eu domino, mas igualmente que como pessoa. Porque acima de tudo isto, nós não vendemos produtos nem serviços. Pá, nós temos relacionamentos humanos, onde é que trocamos conhecimento uns com os outros, pá, e pelo meio vai um produto, vai um serviço. Mas acima de tudo isto é uma coisa de pessoas para pessoas. Então olha, isto é a metodologia à ponte, desenvolvida no Brasil há mais de 30 anos pela Sucesso e Vendas e que nós trouxemos para cá a Portugal há 13 anos atrás. Marco, agora quero-te ouvir a ti, quero saber qual é o teu livro de vendas, cara. Tu não, nenhum dos dois é de vendas, mas eu acho que quer um quer outro são muito bons para quem está na área de vendas. Um foi aquele que eu já mostrei há pouco, este do recomendo. E depois tenho este aqui, que é o Fator Fred,
que conta a história de um carteiro, não sei se é real ou não, conta a história de um carteiro que ia muito além daquilo que era ser carteiro. Do género, as pessoas, imagina, iam de férias e pediam-lhe, olha, se entretanto chegar aqui alguma carta que veja que pode ser mais importante, etc., pode-me ligar para me informar e depois... Coisas assim do género, estás a perceber, em que e, efetivamente isto é ir além daquilo que é o, como se dizem os americanos, fazer os outstandings, que é aquilo que nós não estamos à espera e que, uou. E por isso eu acho que estes dois livros, entre muitos outros, aquele que o Marco também falou, A Arte Sutil Dizer Que Se Foda, eu já disse outra vez, foda, que chato. Vou ter que depois fazer popis no vídeo, que também é muito bom, mas... Há muitos. Se me pedirem autores que eu recomendo já agora, gosto muito do Malcolm Gladwell, não sei se já leste, o Outliers, o David e Golias, potentíssimo, e depois também há outro que é, chamemos-lhe um clássico, mas para mim é incontornável, que é o Seth Godin, que é outra, e pronto, e também temos o Gary Vaynerchuk, que também é outro senhor que eu gosto muito de ouvir. Ok? Sem dúvida. Pronto, vamos passar aos comentários. Marco, só para ter aqui mais dois, assim, fora da área das vendas. Pá, porque para ser um vendedor, o que é que eu faço? Não leio coisas de vendas. Então, olha, há um livro para mim que é fantástico, é de Jack Welch, já li já tem alguns anos, O Vencer. Pá, top. Uhum. Há outro livro também para mim, do ponto de vista de motivacional, do ponto de vista da atitude, pá, é de um senhor brasileiro. Para mim, se calhar, é o meu livro top of mind, que é O Sucesso é Ser Feliz. É de um senhor que chama-se Roberto Yoshini Ashiki. Eu convido toda a gente a conhecer este homem, este guru mundial, que é muito à frente. Depois, Pedro, ia-te pedir um favor, depois nos comentários, escreves aí esse livro, que é para o pessoal poder, até porque o nome é um pouquinho japonesado. Exatamente. E se calhar é complicado. Boa. Ora bem, vou então voltar a isto, depois tenho aqui outra questão, o Paulo Pires, ok, o Paiva já está respondido, obrigado Hugo, obrigado Paulo, depois o Pedro Jorge Freitas, está a aparecer aí o comentário, ok, tá, boas, boas Marco e Pedro, o Pedro é um expert nisto, há melhor publicidade agora nos anos 80, 90? É boa pergunta. Eu acho que toda ela é boa, ou seja, eu acho que isso foi outra coisa que eu aprendi com os brasileiros. Pá, nós temos que ter a capacidade, independentemente do lugar, da situação ou do dado que estamos a dar, para ver o lado bom das coisas. Ou seja, porque esse lado bom existe sempre, ponto, ponto. E quando tu consegues ver e consegues potenciar, tu consegues acrescentar. Eu acredito que em todas as décadas houve coisas boas. Claro que isto faz lembrar, Pedro, a tua pergunta, é bom as festas dos anos 80 ou 90? Pá, claro que é. Eu vejo claramente agora aí o Revenge of the 90s, não é? Estou completamente louco, apaixonado por aquelas festas, não é? Pá, parabéns a eles, aquilo é um grande produto de marketing, não é? Convido-os a todas as festas, o Revenge of the 90s. Ou seja, eu acho que em todas as alturas houve coisas boas. Pá, o importante é a gente saber vivê-las e ver o lado bom disso e fazer upgrades, fazer evoluções. Eu acho que acima de tudo é aquela coisa, não é? Ver o conhecimento, mas partilhá-lo, acrescentá-lo, evoluir. Eu passava-te a bola a ti, Marco. É assim, em relação à publicidade, eu acho que aquele disclaimer que eu fiz há uns minutos já pode dar um pouco a perspectiva daquilo que eu acho. Eu acho que a publicidade, cada vez mais... é menos vista, digamos assim, e que temos que complementar, acima de tudo, ok, podemos continuar com a publicidade, mas temos que a complementar com mais qualquer coisa, por exemplo, com conteúdos, com outros suportes, outras abordagens, porque, por exemplo, eu uma vez tive um patrão que estávamos a falar de marketing, então eu na altura estava a começar a gatinhar nisto do marketing e, como é evidente, eu queria mostrar serviço, queria ajudar. E então estava a falar com ele e tal, o Martin, as coisas que podemos fazer e tal, e ele falou-me em outdoors, porque há aqui esta questão do Martin, que um dos problemas do Martin é que às vezes as pessoas querem usar o Martin como uma ferramenta de egocentrismo, de afirmação, e o Martin tem pouco a ver com isso. E então ele falou-me, isto dos outdoors e tal, uma coisa, e eu assim, ok, diga-me uma coisa, passou por outdoors hoje? Sim, sim, passei por vários, há muita gente a pôr aí. De quem? Silêncio. E o problema é este. É evidente que nós hoje em dia, por exemplo, uma máquina que continua, passa muita publicidade e se calhar aqueles que eu vejo os anúncios não são os que tu vês, por exemplo, o YouTube, porque permite segmentar e dizer assim, ora bem, este anúncio vai para estas pessoas que à partida são o meu target. Agora, eu acho que
comparar a publicidade agora dos anos 80, 90 é um exercício um pouco ingrato, porque estamos a falar de, nos anos 80 tínhamos dois canais de televisão, certo? Exatamente. A exigência não era o mesmo, e por isso estar aqui a comparar a essa luz é algo um pouco ingrato. Agora, aquilo que eu acredito é que hoje em dia o marketing, se for bem feito, traz mais valor para o cliente. Acredito sobretudo nisso. Ok? Bom, vamos continuar. Vamos lá. Em frente. Kikas, que duplas explosiva, muito obrigado. Milton Ferreira, uma pergunta para os dois. Acham que a questão da proteção de dados pode prejudicar, vir a prejudicar as vendas? Passa a bola ao especialista do marketing primeiro. eu sou um acérrimo defensor que as coisas devem ser bem feitas. E quando digo bem feitas, é que a questão... Dizia o Barack Obama, tinha esta frase que é do género: nós não temos que perguntar se isto é lucrativo, temos que perguntar se isto é certo, se é correto. E vamos muito em contra isso. E depois também temos aqui outra questão, que é, por um lado, nós temos que agir de forma ética, porque hoje em dia nós somos sufragados de uma maneira que há 20 ou 10 anos era mais difícil. Nós hoje temos a vida toda exposta, as empresas estão expostas e qualquer situação negativa é prejudicial. Mas, por outro, nós também sabemos que, pelo facto dos nossos clientes saberem aquilo a que têm direito, também são mais exigentes para connosco e menos tolerantes. Se eu sei que, por exemplo, uma empresa qualquer pode enviar para mim só promoções, e-mails sobre t-shirts amarelas, porque eu sempre compro t-shirts, são todas amarelas, eu não vou ser muito, não vou ficar muito contente, digamos assim, se ela me enviar um e-mail sobre t-shirts pretas. Eu quero acreditar, e vou um pouco de encontro àquela situação que falaste há pouco, acima de tudo é esta questão da proteção de dados trouxe desafios. Sem dúvida. E eu quero acreditar que o maior desafio é nós entregarmos uma mensagem mais apropriada possível a um cliente, sabendo o mínimo possível dele. E dando-lhe as garantias que aquela informação que nós temos dele não vai para mais lado nenhum. Sem dúvida. Bola! Bom, vamos a isso. Oh, já apanhei. Boa. Então, olha, relativamente à proteção de dados, pá, claramente, eu vou ser bem transparente. Claro que antes de ali entrar... Bah, do ponto de vista da venda era mais fácil, ou seja, a gente tinha N base de dados, ou seja, dava para nós sermos tipo granada, não é? Granada, tínhamos muitos e-mails, tínhamos muitos contactos, então dava para mandar uma granada e ao mesmo tempo a gente podia disparar para vários sítios e talvez a gente matasse alguma coisa. Com esta entrada, permitiu claramente elevar a qualidade, tal como tu falaste, Marco. Então isso permite-me a mim, a partir do momento que eu elevo a qualidade, claramente eu sou mais seletivo. Ou seja, a partir do momento que eu sou mais seletivo, eu acho que também permite que é filtrar a qualidade da informação. Eu acho que, e também faz lembrar, elevar a nossa qualidade do nosso marketing e elevar a nossa qualidade da venda, que é a comunicação em massa já foi. Ou seja, então com essa segmentação da base de dados, com a autorização, ou seja, eu posso ter menos, mas posso ter com melhor qualidade. E acho que acima de tudo é a gente não se enganar. Ou seja, porque eu acredito que quantidade não é qualidade. Claro que nós somos empresas, nós precisamos de números. E é bom ver taxas de abertura de e-mails, é bom ver e-mails enviados, é bom ver número de visualizações, é bom ver o Google Analytics, pá, tudo é bom, porque isso faz parte deste processo de combinação de marketing com vendas. E claro que nós podemos ficar assustados quando eu tive isso na minha empresa, ou seja, eu consultei vários especialistas para saber se havia de fazer a limpeza ou não, se havia de mandar o e-mail para as pessoas a perguntar se querem continuar, tem de dizer que sim, ou então mandar aquele e-mail que, olha, você vai ficar, se você quiser sair é que diga que não. Ou seja, eu decidi fazer, arrisquei, decidi fazer pelo certinho, diminui bastante a minha base de dados, mas eu acredito que aumentei a qualidade. Claro que obriga agora a fazer outro trabalho, Marco, e tu para mim és a minha inspiração e foi por isso que eu te ensinei, foi isso que diz logo, eu quero vir fazer este live contigo para também para aprender contigo e fazer mais, conhecer a tua tecnologia, conhecer a tua experiência. Que foi o quê? Nós estamos hoje na era do marketing de conteúdo, ou seja, eu posso ter menos de base de dados, eu posso ter menos contactos, mas se eu me expor mais nas redes sociais, se eu me qualificar, se eu me posicionar a minha marca e a minha forma de estar através das keywords certas, com o público certo, eu acredito que vou ter mais pessoas a virem ter comigo. E acreditem,
E há uma coisa que eu trabalho com vários tipos de empresa, eu trabalho com empresas que o marketing digital capta clientes, capta leads, e onde é que o vendedor só vai lá visitá-los? Epá, eu digo assim, a venda já está feita, o cliente é que telefonou. Porque eu quando comecei esta empresa, Acesso em Vendas em Portugal, há 13 anos atrás, pá, eu estava precisamente nesta sala, isto é uma sala curta aqui em minha casa, e passei aqui 6 meses. E passei 6 meses a telefonar para empresas, ou seja, a construir base de dados, a fazer telefonemas a frio, a utilizar a técnica de venda da guerra antiga, meu. Que é telefonar, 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 mandar e-mail, telefonar, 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 mandar e-mail, telefonar, telefonar. E é por isso que eu digo que eu sou um péssimo vendedor. Pá, eu demorei 6 meses a ter o primeiro cliente. Eu não fiz marketing digital. Mas também posiciono, mas conseguimos chegar, atingimos logo a ótimos. Pá, mas demorámos 6 meses. Pá, foi muito duro. Hoje há formas de lá chegar mais rápido. Temos de fazer ser inteligentes, temos de contratar especialistas para cada área e temos de investir dinheiro. Ou seja, porque também eu acho que hoje nós estamos numa era que é, se é barato, não é bom. Acabou, meu. Se é grátis, não é bom, meu. Não é bom, meu. Porque hoje nós estamos, porque cada vez mais nós estamos numa era da inteligência, nós estamos na era da qualificação da informação, epá, estamos numa era onde é que o conhecimento aparentemente já está, é tudo grátis, esquece, não. Se é grátis, é que vai dar-te muito trabalho. Se é grátis, combinares a estratégia certa, vai dar muito trabalho, não. Porque o conhecimento está aí todo. Agora, arranjar a combinação certa para atingir os resultados, epá, está muito capital intelectual. Então, Eu digo isto, não digo isto a 100%, mas para mim foi uma boa, a proteção de dados foi bom. É bom filtrar, é bom segmentar, epá, e voltar a fazer o caminho. Acho que temos de ver isto naquela perspectiva de não foi o que nós perdemos, mas é refazer uma nova era. Ou seja, e partir com uma base de dados limpa, com uma base de dados qualificada. E acima de tudo, se calhar pode ser voltar ao básico, que é o quê? Falar com pessoas. Epá, a mim ninguém me proíbe de eu cumprimentar pessoas, de eu voltar ao básico, não é? Em vez de mandar e-mails, em vez de fazer telefonemas em massa, vai falar com pessoas, mano. Toca uma campainha, ou então surpreende as pessoas enviando comunicações criativas para elas, porque eu acredito que se a gente mandar uma carta para o geral de uma empresa hoje, ou mandar um telegrama, se calhar vai ser lida. Epá, ninguém manda telegramas, why not? Não é? Se eu mandar um vídeo personalizado, não é, para o e-mail geral de uma empresa a dizer assim, tenho aqui uma vossa mensagem para o diretor comercial que só pode aberto por ela, que é um presente de mensagem, pá, eu acredito que esse e-mail vai chegar a ele, não é? Eu posso não ter o e-mail da pessoa certa, mas se eu passar uma comunicação criativa ou que a outra pessoa, quem o recebe, diga assim, espera aí, eu tenho que passar esta informação a alguém, porque se eu não a passar vou ter um problema. Então eu acho que, volto a reafirmar, nós estamos na era da criatividade. Viva a segmentação. Pai, viva o foco, não é? Nós já não vendemos granada. Hoje não é tirar granada, hoje é tira. É só um tiro cada vez e tem de ser bem tirado. Vamos em frente. Uma vez ouvi a expressão, a analogia, que era a diferença entre uma caçadeira de cartucho e uma carabina. Okay. Uma é precisão e outra é... Há de acertar alguma coisa. É verdade. Bom, vamos seguir para os comentários, que ainda temos aqui muita... Olha, a Inês está aqui a dizer vamos lá, por isso acredito que aceitou o nosso repto de há pouco. O Marco também parece que sim. E agora temos aqui o Paulo Pires. Obrigado, Paulo, pelo comentário. O grande Pedro deu agora formação aos meus líderes da ProSeguro, todos top dos tops. Saímos perto de ti, sempre mais fortes. Atitude máxima, sorri. Não, está aqui o Agostinho a dizer. Queres comentar, Pedro? Pá, quero, não resisto, não é? Putz, força, acredita. Força. O empenho que a gente coloca em qualquer cliente, não é? Independentemente da dimensão, que nós, pá, estamos lá. Mas quando a gente trabalha com uma empresa líder de mercado, não é? Uma referência mundial como a ProSeguro, pá, a fasquia está alta. Mas acho que a vantagem quando a gente tem grandes desafios à frente é que também temos grandes pessoas. E, pá, e ter a oportunidade, não é? Ter de trabalhar com a ProSeguro, já é um projeto que nós estamos a desenvolver com eles há 2 anos. Pá, ter um conjunto de pessoas de elite, pá, torna o nosso trabalho muito mais fácil. Isto faz lembrar, não é? Quando nós temos faz lembrar a nossa seleção, não é? Quando nós reunimos um conjunto de pessoas extremamente talentosas, para se estiverem bem orientados e motivados, é muito mais fácil jogar nesse campeonato. Então, Paulo, este resultado é teu e da tua equipa, não é? Dos 350 homens que nós temos aí a nível nacional, não é? Espalhar magia todos os dias e a tornar Portugal mais seguro, as famílias e as empresas, meu. Viva aí. Muito bem. Não é, Paulo? Se nós para o seguro, somos líderes, meu. O momento publicitário. Claro, meu. Amigo, quem é que tu pensas que paga as contas, meu? São os meus clientes, isto não é para lá. Obrigado a todos os meus clientes, meu. Obrigado a todos os meus clientes, sou apaixonado por eles, meu. Muito bem. Olha, podes fazer, uma das coisas que podes fazer, são diretos mais ou menos nesta lógica, com testemunhos dos teus clientes. É verdade. Sem dúvida, nós já temos... É uma excelente forma das pessoas de atestarem o teu trabalho, digamos assim.
Sem Fica. Dúvida. Nós já temos 40 vídeos no nosso canal do YouTube com depoimentos de clientes. Pá, porque isso foi outra coisa também que aprendi com os brasileiros. Quando nós trouxemos a empresa para Portugal há 13 anos, eles diziam, Pedro, pede um depoimento ao cliente do resultado. Não é a dizer se gosta ou não gosta. É quanto é que aumentou em vendas. Pá, eu ao princípio disse, as pessoas não vão dar. Pá, as pessoas dão. Primeiro passo, tu entregas um valor às pessoas, tu entregas resultado, a pessoa no final vai querer também te ajudar a ti. Pá, e felizmente, não é? Vocês podem consultar o nosso canal do YouTube, Sucesso em Vendas Portugal, e nós temos lá, temos uma lista de reprodução, está lá depoimentos, temos lá 40 vídeos de clientes a falar de resultado. Pá, porque uma coisa é dizer assim, sim, gostei da consultoria, foi interessante. Não, opa, aumentámos 2 vídeos, aumentámos 10, 20 ou 30. Porque eu acredito também hoje, nós estamos na era da venda, que é, tu não tens de vender. Quem tem de vender por ti são os teus clientes. Pá, por uma razão, nós estamos aqui no Facebook, onde é que nós gostamos de comentários, porquê? Porque quando alguém fala bem de mim, ou seja, quando é um amigo meu a comentar um trabalho de alguém, não é, Marco? Eu cheguei através de ti, através do Marco Pereira. Ok, quando o Marco falou de ti, opa, eu não quis questionar a confiança do teu trabalho e a qualidade do resultado que tu entregas. Isso, não, eu aceitei logo, eu não fui ver quem tu eras. O Marco falou-me de ti, eu nem questiono. Nós, através deste marketing de referenciação, não é, quando nós temos pessoas a qualificarem-nos, opa, é a afiar. Ou seja, então, voltando aqui ao tema das vendas, para não ter medo das vendas, esquece-me. Ou seja, tens pessoas que comentam o teu trabalho. Como é que está o teu perfil do LinkedIn? Como é que estão os comentários no teu Facebook? Tens vídeos com depoimentos de clientes? Quando estás a falar do teu produto, do teu serviço, tu metes clientes teus a falar como é que eles usam o teu produto ou serviço. Pá, cala-te e mete os outros a falar sobre o teu produto. É só isso. Porque assim torna as coisas muito mais real, não é? E faz lembrar, não é, aquela publicidade da Dove, onde é que elas metem mulheres, não é, que não são modelos, a falarem de produto. Ou seja, coisas reais, a falarem de coisas reais. Eu costumo dizer assim, ninguém gosta de falar com um vendedor. Pá, não sejas vendedor. Ou seja, se não fores vendedor, vais vender mais. Claramente. É. Claramente. Boa. Bom, vamos agora, o Agostinho, sem dúvida, depois top. Tenho aqui outra questão do Milton, que no fundo acho que já deve estar mais ou menos respondida. Exatamente. Pedro, achas que a questão da proteção de dados pode fazer com que se perca contactos e vendas? Pá, pode-se perder um pouco, mas vão ser mais qualificados a seguir. É aquela, sim, coisa, se calhar vai-nos obrigar também, pá, a ser... Como é que vamos ter menos? Epá, vamos trabalhar melhor os que temos. Ou seja, isto é aquela coisa, não é? O sentimento de escassez obriga-nos a ser mais focados, mais orientados, não é? É tipo uma final de futebol, ou seja, temos de dar o máximo. Eu não quero, não vai ver o próximo jogo, não é? Isto faz lembrar uma frase do Kevin Jordan, o campeão do mundo de ultramaratonas, que é viver ou morrer. Ou seja, se eu encarar cada contacto que eu tenho como tivesse de dar o meu máximo e não tenho outra venda, de certeza que todos nós vamos vender. Não é? Se aquela venda dependesse a vida da minha vida ou a vida de quem eu gosto, eu vendo, não é? Ou seja, quando a gente coloca isto numa ótica de escassez ou numa ótica de eu tenho de dar o meu máximo, e se eu fizer isto pelo bem, se eu fizer isto com amor, se eu fizer isto porque acredito, porque eu gosto, pá, o resultado está lá. Eu não me preocupo com o resultado. Uhum. Acho bem. Porque é um dos problemas, e certamente que tu também já te deparaste com esta situação, que é, chegas a uma empresa, nós não precisamos de mais clientes. Que bom. Não precisamos de crescer. E eu pergunto assim, ora bem, há aqui desde logo um problema. Os seus clientes vão morrer. Se não cria aqui um mecanismo, digamos assim, de geração de clientes, vai ficar com um problema. E depois há aquela velha lei económica que eu digo sempre, diga-me uma coisa. Se tem um potencial de 100 clientes a um potencial de 1000 clientes, o que é que acredita que pode acontecer ao seu negócio? E a maior parte das pessoas ficam assim, estacadas a olhar para mim e não sabem. E eu, se tenho um potencial de 1000 clientes em vez de 100, quer dizer que vai poder cobrar mais pelo seu produto ou serviço. Ponto. E a questão é toda esta, é que muitas vezes as pessoas pensam, ok, a minha capacidade de produção está no máximo, ok, isso aí não se pode mexer. Imagina, tu és barbeiro, és uma pessoa, se podes cortar o cabelo a 20 pessoas por dia, não podes cortar o cabelo a 30, porque eu parto do princípio, tens que ir à casa de banho, tens que comer e dormir. Sim. Até aí, fim de conversa. Agora, o que tu podes fazer é, se tu tens 30 pessoas a querer reservar um corte, fazer uma marcação, ou tens 100, tu vais poder cobrar um valor diferente. Sem dúvida. E é isso que tens que pensar. Tu não precisas de clientes? Mais clientes? Eu acho que precisas. Porque, por exemplo, tu tens 20 clientes. Há um que migra, tu ficas ali com um buraco. Se tu não estás a trabalhar a substituição, chamemos-lhe assim, desse cliente, tu vais ficar só com 19. Há um que morre. Sem dúvida. Sem dúvida.
Verdade. É como uma equipa de futebol, não é? Eles têm plantel principal, têm a equipa que está no banco e ainda têm plantel de reservas. Acabou, meu. É tipo piloto de Fórmula 1. Isto faz lembrar as grandes indústrias automóveis, não é? Eu tive a oportunidade de trabalhar também com um grande grupo em português, a Frezit, na área industrial, onde é que eles trabalham com a indústria aeronáutica, a indústria automóvel, e aprendi coisas fantásticas. Porque é que na indústria automóvel eles têm peças de dupla... Está tudo em duplicado. Porque a fábrica não pode parar. Ou seja, tu é como cliente. Tu, cliente, seja sempre duplicado. Porque tu nunca sabes, como tu dizes nas tuas palavras, quando é que vai encaixar. Ou seja, se na indústria aeronáutica, na indústria automóvel, para mim são as indústrias mais competitivas do mundo, eles utilizam esses princípios, porque também não utilizar esses princípios com clientes? Sem dúvida, Marco. Concordo completamente contigo. Oh, sempre a entrar, meu. Sempre a entrar. Porque nós vamos perder clientes. Regra. É no bom. Ninguém retém clientes para toda a vida. Isto é um ciclo normal. Entra cliente, sai cliente. O cliente muda de opinião. Agora nós temos de estar preparado com o fluxo. Exatamente. Ora bem, temos agora aqui... Houve aqui, isto foi, devem ter sido comentários de quando houve aquele... O apagão. Quando houve o apagão, que a lei da atração, Kikas. Ora bem, e o Paulo Marques tem aqui um mega comentário, acho que nos vai tirar da pantalha. Exatamente. Bom, eu vou ler e depois retiro. Ao fim de 19 anos nas vendas, continuo a achar que o mais importante é acreditar no nosso produto como sendo o melhor do mercado e descobrir sempre antes as necessidades, as emoções e as motivações de venda. Mas uma pergunta para o Pedro. Estou agora como principal vendedor, como responsável de marketing, como patrão, como responsável de compras e por vezes ando mais desmotivado que andava quando tinha as de equipas durante os 14 anos que fui chefe de vendas ou diretor comercial, que é o mesmo. Como nos conseguimos motivar a nós próprios? Ora, esta é uma boa pergunta. É verdade. Eu vou ser direto. Eu não consigo estar todos os dias com o gajo que estou agora aqui. Mas uma coisa que eu acredito é a nossa vida é um conjunto de palcos. Eu tenho que perceber o que eu tenho de fazer em cada palco. Volto a pegar no exemplo dos YouTube. Quando eles entraram, não é, às 9 horas, no domingo, no Altice Arena, eles deram um show. Eu não sei se o Bono dormiu mal ou dormiu bem. Eu não sei se o guitarrista teve um problema de familiar em casa e ficou afetado. Eu sei é que as pessoas pagaram um bilhete para termos ali o melhor espetáculo do mundo. Opa, e eles entregaram-nos esse espetáculo. Eu compreendo, Paulo, a tua preocupação, que é... Eu também, durante alguns anos, quando iniciei esta empresa em Portugal, apesar de ter uma super equipa no Brasil, eu estava cá sozinho, do ponto de vista profissional. Claro, tive sempre a Catarina, a minha esposa ao meu lado, pá, uma super mulher. Mas eu compreendo que, quando a gente às vezes está envolvido numa empresa, temos uma equipa, pá, é mais fácil, porque a gente fala com alguém. Pá, quando nós estamos sozinhos... aqui é uma questão de crença e fé. Mas eu acredito que são estes momentos que nos tornam mais fortes. Ponto, meu, ponto. E, acima de tudo, é normal, nós somos humanos e nem todos nós estamos lá sempre. Mas acho que há uma coisa que é o seguinte. Primeiro ponto, nós não desaprendemos. Se nós fomos capazes de fazer no passado, nós somos capazes de fazer no presente e no futuro. Basta querer. Segundo, se nós tomamos a decisão há um tempo atrás de enverdar por um negócio, de enverdar por um sonho, não vai ser tudo fácil. É por isso que eu acredito, eu sou viciado em desportos de superação. Eu sou viciado em João Garcia, eu sou viciado em João Classo, eu sou viciado em todas as pessoas que se desafiam em desportos de superação, quer seja montanha, corridas de aventura, desporto automóvel, Paulo Gonçalves, ou seja, nos desportos motorizados, porque eu acredito que são pessoas que, acima de tudo, têm um grande sonho e que, independentemente das dificuldades que encontraram pela frente, eles não pararam. Claro que eles têm dificuldades, é por isso que eu gosto muito de ler, de acompanhar os relatos deles. Mas eles definem um propósito, ou seja, eles têm sempre uma meta que os guia. Eu acho que o mais importante é nós definirmos assim, espera aí, quando eu tomei a decisão de abrir um negócio por minha conta, o que é que eu queria atingir? Ok, isso ainda se mantém hoje? Se não se mantém, eu volto a encontrar uma nova meta. Agora, se se mantém, o mercado pode estar mais difícil, tudo bem. Mas tu tens uma paixão, tu tens um propósito de vida. E desistir é o caminho mais fácil. E se fosse para desistir, tu não tinhas começado. E eu acredito que o passo mais difícil é começar. E só há uma maneira. Eu, durante 6 meses, estive a telefonar para conseguir ter o primeiro cliente. Eu sabia que a solução para o meu problema era fazer o quê? Era sempre mais um telefonema, não. Então isto faz lembrar aquela história do Ronaldo, não é? Quando é que acaba o treino do Ronaldo? É quando começa o próximo treino. É só isso, não. Então é, meu, vai em frente, não. Vai dar certo, não. Isso a gente... Eu falo por mim, eu também andei aí muitos anos a bater com a cabeça e até encontrar o rumo certo. Agora a coisa acho que está assim um pouquinho melhor, mas acima de tudo nós temos de ter consciência que quando estamos a tocar a guitarra sozinhos, pode ser que o público demore a aparecer, pode ser que demore algum tempo a entender a nossa música, pegando na analogia, mas somos nós que somos o maestro e isso faz muita diferença, porque nós vamos tocar aquilo que efetivamente nos mexe.
enquanto que noutras situações andamos a tocar outras peças que se calhar não são tão bonitas, que não nos tocam tanto cá dentro e que outras pessoas nos dizem, é isto que tens de tocar hoje. Sem dúvida. Isso para mim é muito importante e nós temos que perceber que a nossa felicidade é o facto de nós estarmos a trabalhar e somos os maiores responsáveis, pode ser um bom catalisador de motivação e às vezes, como tu falaste e bem, e comigo também, e quero acreditar que todas as pessoas que nos estão a ver isto acontece, às vezes uma pessoa apetece dizer que se for e atirar a toalha para o chão, mas eu penso, caramba, todos, claro. agora és tu que estás com o cavalo nas mãos, és tu, claro, que tens que o controlar. Claro. Pá, e as coisas demoram tempo a germinar, meu. Ou seja, vão ser práticos, tudo dá resultado. Pá, claro que hoje, passado 13 anos, pá, a minha vida está muito mais fácil. Claro, tem contactos, tem notoriedade, tem clientes, pá, claro, felizmente, pá, claro que tem. A regra é continuar sempre com humildade e trabalhar forte. Pá, mas as coisas demoram o seu tempo a germinar, ou seja, pá, e não, coisa acelerada, não há caminhos fáceis, não há caminhos rápidos. Ponto, não há, meu. Não há, mas é um trabalho consistente, pá, e um trabalho duradouro, é só isso, não é? É uma consistência de trabalho, pá, e vai dar certo, falhar, acertar, pá, e inovar permanentemente, ou seja, aprender com os outros. E, uhum, pá, e parar o caminho mais fácil, não é? Claro que eu respeito quem quiser parar, pá, mas essa é a decisão mais fácil. Agora, mas continuar é, pá, dá uma pica enorme, eu vejo isso. Eu acredito que o João Garcia, não é quando ele sobe as montanhas, quando ele escala as montanhas, é como ele diz, ele é para atingir o pico. Ah, mas ele passa pouco tempo lá em cima. Pois ele tem, mas é focado na descida. Ou seja, o momento de prazer é muito pouco, é curto. Ah, pá, mas é um prazer único. Ou seja, não é o prazer da gente sentir que vem de uma missão cumprida. E é o prazer de lá estar. E acima de tudo é um prazer que nós entregamos a nós próprios. Que é, pá, o que é que nos move todos os dias para fazer alguma coisa. E acho que é isso. Independentemente, eu acredito que independentemente de eu trabalhar por minha conta ou trabalhar por conta de outra, eu acredito que todos podemos ser felizes, pá, fazendo coisas fantásticas, e o importante é cada um de nós encontrar esse propósito, e encontrando esse propósito é ir em frente. Muito bem. Ora bem, temos agora aqui, vamos cá ver, Ana Vasco diz aqui, estes exemplos não dão para seguros. Ana, não sei que exemplos são, de qualquer forma, se quiseres, e já agora agradeço, estás aí, se quiseres, a minha ou ao Pedro, ou aos dois, podes mandar uma mensagem e explicar de que exemplos é que falas, e na medida do possível, eu pelo menos, e acredito que eu também, podemos arranjar exemplos mais apropriados para os seguros. Olha, Marco, eu não desisto a dar aqui uma pequena abordagem, vou-te ser prático sobre seguros. Pá, tive a oportunidade de trabalhar aí com algumas empresas, nomeadamente o grupo Vitorinos Seguro, e também Seguro Time, e também algumas companhias a nível nacional. Ok, mas o que eu acredito nos seguros é o seguinte, pá, seguro automóvel é obrigatório, então isso não se vende. Acabou-me. Isso é venda para amadores. Agora acredito que é vender seguro de vida, vender seguros de saúde, isso é preciso vender nos seguros. Então, acima de tudo, como é que eu vendo mais seguros? É não vendendo seguros. Ou seja, mas é percebendo que eu, por exemplo, no meu caso, eu tenho filhas, tenho família, então eu valorizo saúde. Eu valorizo o bem-estar da minha família. Então, resta saber o que é que eu faço sobre isso. Ou seja, isso só volta a pegar naquela situação que é, como tu falaste, um conhecimento profundo de cada cliente e fugir do básico. Ou seja, fugir do básico é o seguro automóvel. Esse é obrigatório. Para esse não é preciso vendedor. Agora, para os outros, não é? Que complementam uma vida, complementam uma viagem, complementam o momento da vida. Aí nós precisamos de pessoas. Para quê? Se calhar para mostrar necessidades que eles ainda não têm. Ou então para mostrar a eles, para antecipar situações. E eu acredito, é por isso que eu gosto de estar com empresas visionárias, não é? Tipo a Tesla, tipo a Apple, entre outras. São empresas que criam coisas à frente do tempo, não é? Então, quando eles criam coisas à frente do tempo, eu tenho vontade de as ter. Porque eu não imaginava que eu precisava de as ter. Então, eu acredito que é o mesmo ao nível dos seguros. Ah, se calhar não preciso de um seguro de saúde. Oh, mas espera aí, Pedro, já imaginaste isto e isto? Ok. Ah, mas eu se calhar não preciso de um seguro de vida. Ah, compreendo, Pedro, mas já imaginaste isto e isto? Ou seja, quando alguém pede-me a imaginar e se pintarem a minha vida de verde ou de azul, não é de um azul bonito, eu digo assim, ah, eu quero isso. Eu não preciso perguntar que eu diga assim, ah, Pedro, queres comprar? Não. A regra da venda é não vendas. Se tu não venderes, tu vais ter melhores resultados. Agora, se tu estivesse a vender, estás a ser chato. Muito bem. Temos agora aqui o Carlos Lopes que fala, tenho o método de vendas a ponte sempre comigo. Um abraço, Pedro. As bolas de bolinha estavam 5 estrelas. Suponho que não eram as de matar em Viana. Não, não eram essas. Mas isso foi uma coisa super gira. Pá, que procurei fazer, Marco. Foi aqui, olha, foi aquela sacada. Um dia de manhã estava a sair de casa e eu acompanho a Rádio Comercial e na Rádio Comercial disse que era o dia do ruivo.
Pá, então eu estava na Póvoa de Varzim, estava lá com um cliente, uma empresa portuguesa fantástica, a Sandy Power. Então eu estava a tomar um pequeno almoço e onde é que eu estava a tomar um pequeno almoço? Disse, uau, eles tinham bolas de Berlim. Eu disse, oh, eu vou comprar bolos para levar para a empresa. Comprei bolos e levei para a empresa. Pá, paralelamente a isso, tirei uma fotografia e pus no Facebook e dizer assim, olha, hoje é o dia dos ruivos, já comprei. Vocês querem? Pá, foi fantástico, ou seja, a interação com o público. E o Carlos disse assim, olha Pedro, manda para nós. Pá, eu mandei. Passado 3 dias, apareceram lá na empresa dele. Então, e a empresa dele também, olha, convido claramente vocês a conhecerem, para uma empresa portuguesa de sucesso, LifePlace, para uma empresa, convido vocês, LifePlace.pt, para uma empresa visionária. Acreditem, eu não resisto a partilhar com vocês este caso de sucesso. Não sei se vocês sabem onde é que é o Sabugal. Pá, eu não sabia onde é que era o Sabugal. Imagina, eu recebo Carlos, um mail... Já agora, Carlos Lopes, que ainda por cima tem nome de campeão, por favor, nos comentários, podes deixar aí o link da tua empresa, a página do Facebook, estás à vontade para fazer isso. Sem dúvida. Partilho com vocês só isto. Olha, uma empresa de Sabugal, não é? Pá, que acredita que hoje vende soluções para a habitação, ou seja, ao nível de tudo o interior, mas que acredita que é uma empresa tecnológica, é uma empresa que usa o Salesforce, é uma empresa que usa iPads com vendedores, no setor da construção civil, onde é que aparentemente é uma venda rude, é uma venda, pronto, de andar a vender, a falar com construtores, com empreiteiros, com instaladores. Mas é uma empresa extremamente tecnológica, pá, é uma empresa visionária, pá, que acredita que tem de servir o cliente e tem de estar a apostar claramente em tecnologia, tem de apostar em logística, tem de apostar em entrega, e isto faz lembrar que nós temos um Portugal fantástico, não é? Faz lembrar, para mim, a LifePlace é como se fosse a Delta, não é? Como é que uma empresa, não é, no Alentejo consegue, não é, trabalhar o mercado ibérico, não é? Onde é que se diz que localização é fundamental? Então, acima de tudo, mais do que a localização, não é? É a vontade das pessoas. E, claramente, aqui recordo o Tiago Vilar e o Sr. Joaquim Vilar, pá, pessoas extremamente visionárias e, bom, são portugueses, pá, e certeza que todos nós conhecemos pessoas espetaculares e por esse Portugal inteiro, de pessoas que acreditam e que, pá, que acima de tudo, eles não são empresários, pá, são apaixonados por negócios, são apaixonados por o que fazem. Então, super inspiradores. Carlos, também estás no rol dos convidados para o próximo rodízio que vamos fazer aqui. Tiago Vilar, o treinador dele, o diretor da empresa. Tiago, pronto, também fantástico. Estão todos convidados para fazer aqui o rodízio de convidados. Vai ser aqui um espetáculo. Ora bem, já o Carlos já pôs o link. Ora bem, está aqui o Marco a dizer, aponte para mim é um método infalível. Esconder aqui. Foi muito bem concebido pelo Pedro e sua equipa e não falha. Ok? Muito bem, é bom saber. Julgo que aqui a Ana está a pedir ao Carlos o método. Ora bem, o Rui Bruno Cunha, grande Pedro, um grande abraço. Um prazer ter-te cá, Rui. Volta sempre. Olha, Marco, convido-te a conhecer este senhor. Pá, este senhor é, pode ser um amigo, pá, e também um inspirador para mim. O Rui Bruno Cunha, pá, é um visionário e tem uma vasta experiência ao nível do negócio digital e também ao nível do empreendedorismo e aceleração de negócios. Eu recomendo vocês também a conhecerem o Rui Bruno Cunha. E ele, pá, claramente teve um passado muito, teve uma história fantástica, um percurso profissional ao nível da Prozis, onde é que foi, pá, levou a empresa a resultados fantásticos e hoje também está por aí a espalhar magia. Convido vocês também a conhecerem o Rui. Ok, Rui, mais um convidado então para o nosso rodízio. Fátima Palma fez aqui um like, obrigado Fátima, boa noite. Paulo Marques. A Fátima é uma super treinadora da ProSegura, acredita. Olha, isso aí volto a dizer, a Fátima, para mim, só vais lembrar uma coisa: as mulheres vão dominar o mundo, não? Ah, isso não tenho dúvida. No outro dia fiz um direto, foi o meu direto mais longo, e só não foi mais longo porque o Facebook limita a 4 horas os diretos. Que foi com olha, teve gente de Espanha, teve mulheres de Espanha, da Argentina, da Venezuela, do México. E não ter portugueses, porque eu já em tempos lancei um desafio, mas ninguém quis. Eu também não posso andar de chapéu na mão a implorar que venham fazer os diretos comigo. Mas foi, e acredito piamente, lá já há um chavão que se usa por aí, que o homem certo para liderar a sua empresa é uma mulher. para alguma coisa. Para quem quiser, procurei nos meus diretos, foi no dia, julgo eu, 28 ou 29 de agosto, por isso é muito recente, e procurem lá, tem lá insights muito bons de mulheres, que, muito interessantes.
Recomendo vivamente que vejam isso. Ora bem, é temos agora aqui mais uma... Eu só volto a reafirmar uma coisa que eu admiro muito nas mulheres, que é a capacidade de inteligência emocional. Ou seja, eu posso dizer uma frase, eu posso explicar uma coisa, pá, mas a mulher diz aquilo, diz aquilo, mas na forma que ela diz, pá, consegue envolver as pessoas. Ou seja, eu acredito que isto, cada vez a força não é necessária nos negócios. O que é importante no trabalho, para mim, é pá, a capacidade de combinar inteligência com emoção. Pá, é só isso. É sim, só isso. E as mulheres são inspiradoras, super Eu acho que nós há um aspecto particular em que nós falhamos e as mulheres têm o hardware preparado para isso e o software que tem a ver com a capacidade de tirar o melhor partido das pessoas. Enquanto que nós vemos que alguém está ali fodido, nós, ah pá, levanta-te que isso não é nada, não sei o quê. As mulheres preocupam. Exatamente, dá um abraço, pá, preocupam-se, olha, o que é que se passa, e isto faz muita diferença no sentido de tirar o melhor partido das pessoas. Exatamente, sem dúvida. Pá, deixa de ser cricas e não sei o quê, levanta-te, trabalha, não sei o que se passa. E as mulheres, não, vão lá, preocupa-se, pá, é. Temos muito que aprender. Bom, temos agora aqui uma pergunta do Paulo Marques, muito boa, que é, pergunta para os dois, a era digital não está a afastar os clientes das lojas e dirigi-los para quem está a trabalhar bem no marketing, mesmo que não tenham as melhores soluções? Boa pergunta. Pedro. Ok, vamos a isso. Obrigado. Olha aqui, outra técnica da venda é cala-te e espera que alguém fale. Isto é outra técnica. Então, olha Paulo, sim, pode ser visto esse prisma. Olha, mas uma coisa que eu acredito, pá, eu não quero estar aqui também tipo, a repetir sempre, mas eu vou falar da mesma situação, concertos YouTube. Aquele concerto do YouTube pode ser filmado em DVD, aquele concerto do YouTube pode estar a vê-lo no YouTube. Pá, esquece, mas não tem a mesma pica, não tem a mesma aceleração. Olha, eu sou viciado também em rallies. Ver o Campeonato do Mundo de Rallies na Eurosport não tem nada a ver do que eu estar em Viena do Castelo a ver a eles a passarem. Estiveste em Viena? Não, mas tenho aí super amigos, não é? Da Sandy Power. Putz, aí tenho aí. Olha, quando vies, só por causa da história das bolas de Berlim, vais comigo comer uma bola de Berlim a sério, não é? Daquelas bolas de Berlim para meninos. Okay, e vamos tirar uma selfie para esta gente toda ficar cheia de inveja. Vamos a isso. Então, eu acredito que nós temos de ver, mas é a internet como um aliado. Porque a internet não vai acabar, ponto. Então, não, isto faz lembrar aquela coisa, é mais vale tê-la como aliado do que como inimigo. Eu só tenho mais a perceber assim, o que é que eu vou fazer diferente da net? Ou seja, se eu vou fazer a mesma coisa que é ter o produto, ter uma ficha técnica, dar respostas com o chatbot pode dar ou com uma linha de apoio pode dar, epá, então fecha o teu negócio, fecha a tua loja física. Agora, se tu acreditas que podes tornar aquilo uma experiência, se tu acreditas que tu podes tornar aquilo numa experiência diferente, epá, então continua. Eu acho que acima de tudo tem de ser a complementaridade dos meios. Quando o cliente vai à net, o que é que ele ganha? E agora, o que é que ele ganha? E ter contigo presencialmente. Pá, porque, acima de tudo, o negócio é feito de pessoas para pessoas. Eu acredito que todos nós gostamos de estar ao pé dos nossos amigos, todos nós gostamos de estar ao pé de bons ambientes. Independentemente de serem situações familiares, todos nós gostamos de tomar café àquele sítio, gostamos de ir passear àquele parque, gostamos de visitar aquele sítio. Então, pá, o que é que eu tenho de fazer? Se calhar tenho de fazer um refresh da minha loja, fazer um refresh do meu espaço, para tornar uma experiência. Eu só tenho de pensar assim, então, olha, o que é que eu faço diferente da net? Ponto. E go, go, go. Eu tenho uma frase que já uso há muito tempo, e porque é uma espécie de mantra para mim, que é: no mundo cada vez mais virtualizado e digitalizado, o contacto humano é aquele que vai fazer a diferença cada vez mais. E nós estamos neste momento a tirar partido de uma ferramenta que é o mundo digital que nos permite, e que de outra forma era difícil de o fazer, mas que no entanto está a ter um cariz de toque humano muito difícil de fazer de outra maneira, de chegar a tanto sítio de outra maneira que não este, porque eu quero acreditar que quem me conhece a mim e quem te conhece a ti, Pedro, diz assim: ali está o Pedro e ali está o Marco, e que estão a ter uma experiência muito próxima da realidade. É evidente que na realidade é a realidade, ponto, mas que de outra forma qualquer seria difícil de a ter, porque efetivamente eu estou na minha casa, estou aqui no meu escritório. Tu também, estamos aqui, eu estou de t-shirt, calças de ganga e sapatilhas, estou aqui, já mandei umas caralhadas, porque lá fora também as mando, mas agora nós temos é que perceber de que forma é que nós podemos humanizar a experiência da nossa marca. Boa. E de maneira que quem está do outro lado valorize isso, porque às vezes também há um chavão que se usa muito, que a qualidade, para mim isso da qualidade é uma treta.
Porque se a qualidade fosse um garante absoluto, ou único, ou exclusivo para ter sucesso, as lojas chinesas não tinham o sucesso que têm. Fim de conversa. Simples. Agora, nós temos é que encontrar, é o que eu digo sempre quando faço palestras, quando falo com os meus clientes, é assim, nós temos é que encontrar as pessoas certas que valorizem a performance, aquelas features que o meu produto proporciona e que, porque é assim, às vezes eu quero comprar só um martelo para dar duas marteladas onde quer que seja, bah, encontro um ali por um euro, quer dizer, não vou estar preocupado com a experiência, ok, mas certamente que na maior parte das situações não é isso que nós queremos um produto que nos permita uma grande margem e criar ali a experiência que seja única, e então aí, agora, acreditem numa coisa, é que o mundo digital pode ser uma excelente ferramenta para gerar experiências, porque de certeza que há muita gente que não te conhecia a ti, Pedro, e que com este contacto vai perceber, oh, este moço é capaz de ser interessante, é capaz de gerar aqui uma experiência, e foi aquilo que tu disseste. Aqui há relativamente pouco tempo, pronto, isto no mundo digital pouco tempo são 3 semanas, mas há coisa de 2 anos, uma das coisas que os YouTube faziam precisamente era transmitir o início dos concertos através de uma ferramenta de vídeos de direto também, chamado live streaming, que era o Meerkat, que entretanto foi descontinuado, e eles faziam o início do concerto e jogou com o fim. Para muita gente eles podiam pensar assim, são burros, então estão aquilo que eles vendem estão a dar assim de graça, e eu penso assim, são muito inteligentes, porque as pessoas veem assim, porra, se isto assim é o que é, ao vivo este deve ser potentíssimo. E é isso que eu acho que a grande mensagem é esta, é perceber de que maneira que nós podemos, através das ferramentas digitais, daquilo que o digital nos proporciona, dar um cheirinho, porque eu acredito que o presencial ainda é o presencial, que cheirinho é que nós podemos dar, o que é que nós podemos entregar que diga assim, vou, é aqui que eu quero comprar. Sem dúvida, sem dúvida. E mesmo pegando o negócio do Paulo Marques, acredita, ok, ele está no negócio do setor automóvel, pá, eu posso ver os carros na net, mas é uma coisa, espera aí, alguém me abrir a porta do carro, eu sentar-me no carro, eu sentir o cheiro do carro, dar-me uma chave para a mão e dizer assim, Pedro, mete o carro a trabalhar. O famoso pontapé nos pneus. Não é? Ou seja, há coisas que é, tudo bem, pode ser realidade virtual, realidade aumentada. Sim, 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 sim. Claro que temos de apanhar pessoas que gostem disso, ponto. Esse é o target. Não, e faz sentido, e faz sentido. Claro. Eu faço compras no continente online. Eu faço compras no continente online. Oh, mas para comprar peixe, eu gosto de ir numa peixaria. Acabou-me, ponto. Por exemplo. Não é? Eu gosto de ver ali o mágico, ele a cortar o peixe, a preparar-me, eu ver o olho. Oh, vá lá. Eu gosto de ver a peixeira a falar comigo. O peixe sabe bem melhor quando a peixeira me conta a história do peixe. Não é? Ela já está com, ah, isto é fresco, veio ali do mar. Ah, isso vai ser tão bom, você vai comer com quem? Oh, eu já estou a comer o peixe e só dela estar a falar comigo. Eu já estou a sentir o cheiro a marzia. Então isso é experiência. Sim, já viram? Sim, e aqui, o que é que aquela senhora tem? Pá, ela, acima de tudo, ela tem uma alegria, ela tem uma paixão e ela fala do negócio dela. Ela, a tecnologia, tem zero. Acima de tudo, ela sabe uma coisa que é. Ela tem de falar com o cliente e tem de agradar, e ela diverte-se. Então é isso. Ela não usa nada. Ou seja, mas agora, claro, é para quem gosta. Eu gosto disso. Não, é aquilo que é importante é nós não podemos afrontar a tecnologia. Ponto. Era aqui. É aliada. É aliada. É uma aliada, ponto. Ponto. Mas vale vê-la como aliada ou como inimigo. Exatamente, não vale a pena. Senão o meu concorrente vai tê-la como aliado e vai ganhar maior share. Acabou. Completamente, completamente. Sim. Bem, vamos continuar, Pedro. Isso já está muito bom, não? Está um espetáculo. Obrigado. Está aqui César Boaventura, grande abraço, Pedro. Depois o Rui Bruno tinha a ver com aquilo que falámos há pouco da precisão, que tinha a ver, e ele faz a comparação do sniper e a caçadeira. Fátima Palma é sempre fantástico. Deixa-me pôr aqui no ecrã. É sempre fantástico, sempre muito enriquecedor fazer formação contigo, Pedro Ruivo. És uma injeção de loucura saudável nas vendas. Ah, obrigado, Fátima. Obrigado. Bom, agora venho aqui daquelas perguntinhas mais desenvolvimento, chamemos-lhe assim. Rui Bruno Cunha, existe uma fórmula step by step simples para fechar vendas? É tua a resposta.
Não, vai, vou-te responder, vou dar uma feedback. Estava a ver se pegavas. Ok, olha, Marco, sabes quem é que eu devia responder esta pergunta? Era o próprio Rui. Sabes porquê? Porque eu acredito que há. E o Rui já está a trabalhar nisto e ele trabalhou claramente nisto. É claramente ao nível do marketing digital. Ou seja, eu acredito que o marketing digital é um excelente acelerador de vendas. Eu acredito que pode haver vendas, e já hoje em dia, sem intervenção humana. Claro que depende do produto, depende do serviço, depende de tudo, não é? Isto faz lembrar um hotel. Há aqueles hotéis onde é que eu entro, não é? Levo um código e nem falo com ninguém, ponto. E há aqueles hotéis onde é que eu tenho alguém que me abre a porta do carro, que me faz a recepção, faz tudo por mim. A simplificação de fechar vendas, pá, acima de tudo, depende de onde a empresa, pá, depende do visionário do negócio. Ou seja, quem é que está a vender um determinado produto ou serviço? Como é que ele imagina o ciclo de venda? Isto faz lembrar a Tesla, não é? A Tesla não faz publicidade e vende carros, ponto. Então, é simples, não é? Para a Tesla, vender carros é simples. Eu acredito que quem vai comprar um Tesla não pede desconto. Eu acredito que quem chega para comprar um Tesla não está lá a discutir. Ah, mas se tivesse isto. Bah, esquece, meu. Tu compras um Tesla, é como vem, meu. Tu não estás para discutir. Tu não sentes autoridade para. Claro que depois há tudo adaptações, não é? Faz lembrar que pode ser McDonald's, não é? Onde é que hoje eu tenho possibilidade de vou escolher um hambúrguer com diferentes ingredientes? Pá, tudo depende claramente da adaptação. A simplicidade das vendas, para mim, acho que só se prende uma coisa, que é não vendas, ajuda, mas é as pessoas a resolver um problema ou então torna a vida deles melhor. Porque se tu resolves um problema ou se tu tornares a vida da pessoa melhor, pá, o processo vai ser muito mais rápido. Eu acho que os processos são longos e duradouros. Claro que eu compreendo que há vendas de ciclo longo, porque podem envolver grandes montantes. Outra Exatamente. coisa que eu acredito hoje, atualmente é nós nunca vendemos a uma pessoa, hoje nós vendemos a equipas, quer seja equipas familiares ou equipas profissionais, empresas. Ou seja, hoje uma família, eu posso ir comprar uma coisa, mas tudo bem, eu vou telefonar para a Catarina e se calhar isso vai influenciar a vida das minhas filhas, sim ou não. Ou seja, mesmo do ponto de vista pessoal, quando estão-me a vender a mim alguma coisa, eu estou a vender a uma equipa, que é a minha equipa família. Claramente, também do ponto de vista empresarial, nós contamos a vender alguma coisa a alguém, não é só o dono da empresa, porque esse dono, se calhar, vai ter um diretor que vai aplicar, vai ter um empregado que vai influenciar. Ou seja, nós hoje as vendas são feitas de equipas para equipas. E nós temos é perceber isso, ou seja, qual é que é o problema, qual é que é a necessidade. Pá, se nós entendermos isso, o processo é, pelo menos, é mais rápido. Mas claramente que aqui há que ditar uma coisa, que é. Nós podemos acelerar, pá, mas acima de tudo, nós temos de saber respeitar a velocidade do cliente. Ou seja, porque se nós queremos provocar demasiada aceleração, onde é que o cliente não quer acelerar, pá, talvez ele vá-se embora. Se nós estamos a ser demasiado lentos e o cliente quer uma demasiada velocidade, ele pode encontrar alguém que seja mais rápido que nós. Então, acima de tudo, eu acho que há aqui claramente uma combinação e uma adaptação com o cliente. Ou seja, pá, cada vez mais isto tem de ser de um para um, uma segmentação muito tipificada, porque hoje a diversidade é tanta e eu vou escolher aquela pessoa que melhor se adaptar a mim, ponto. Porque hoje não faltam fornecedores, acabou. Não faltam fornecedores, não faltam alternativas. E qual é a tua opinião, Marco? Eu também estou muito de acordo com isso. Aliás, eu geralmente dou nesta questão das vendas, dou sempre o exemplo do processo da conquista. Ainda no outro dia estive aqui com um entrevistado a falar de inbound marketing. Se quiserem, também recomendo vivamente essa, em que falava que o marketing e o processo da conquista, chamemos-lhe assim, da sedução, tem tudo a ver. E eu recordo que perdi muitas oportunidades, opá, de eventuais namoradas ou coisa do género, porque eu andava ali muito a enredar. Em vez de partir para. E a questão é mesmo essa: é nós percebermos quando está na hora de fechar a venda, chamemos-lhe assim, e então vamos lá. E a questão tem muito a ver com isso. E depois, como tu disseste bem, isto do mundo digital veio permitir que, por exemplo, aquelas vendas recorrentes, aquelas vendas que não têm um risco associado, são fáceis de fazer, digamos Sem assim. dúvida, Se a experiência é boa, se o produto é bom, se já existe confiança, é chapa 5. sem dúvida. Claro. Exatamente. Agora, efetivamente, porque tu falaste bem, as equipas, às vezes o pai, olha, gosto deste carro, o que é que tu achas? Pede ao filho, o filho vai consultar, vai ver Exatamente. os comparativos e tal, depois a mulher é que manda. Sem dúvida, claro. E tem muito a ver com isso, e lá está, é preciso, é uma das coisas que o Martin se debruça muito, que é. Quem são as pessoas envolvidas no processo de decisão de compra?
sem dúvida. E tem muito a ver com isso e como é que nós, através do nosso processo, vamos nos envolver e vamos dar informação de maneira a que as pessoas possam decidir a nosso favor. Sem dúvida. É algo que é muito importante ter essa consciência e isso só se, na maior parte das situações, só se consegue de uma maneira. Sem dúvida. Perguntando. É estando verdade, atento. É, pergunta-te e vende. Saber ler os sinais. Ok? Bom. Pronto, vamos lá, temos aqui Jesus. Diz aqui a Kikas. A Kikas, os clientes são a fortuna da nossa empresa. Isso é verdade, mas uma vez também vi um empresário que disse que antes dos clientes são os colaboradores, que também são clientes. Claro, são clientes. Os clientes. Exatamente. Não, e claramente eu tenho um visionário, eu sou fã dele, Richard Branson, de Virgin, não é? Pá, onde é que ele tem uma cultura de serviço interna fantástica, esse homem é super inspirador. Não é? Ele é conhecido pelo Yes, o homem que diz sempre sim à equipa. E ele acredita que não é o primeiro cliente dele número um é a equipa. Se ele quer pessoas bem tratadas, ele só tem que tratar bem a equipa. Porque depois a equipa vai tratar bem os clientes. Não é? É visionário o homem. Há um americano, Shep Hyken, também é um... Opá, ele define-se mesmo como especialista de atendimento ao cliente ou algo do género. Ele diz que o dono de uma empresa deve tratar os seus colaboradores como ele quer que eles tratem os seus clientes. Sem dúvida. E isto tem que ser escola, porque há quem diga aos clientes, mas é assim, se nós não estivermos com os colaboradores, e isto que seja bem entre comas, na nossa mão, vai ser muito complicado, por muito bom que o nosso produto seja, por muito boas ideias que nós tenhamos, se nós não temos os colaboradores do nosso lado, não vamos conseguir absolutamente nada. Sem dúvida. Isto é garantido. Bom, vamos continuar. O Carlos pôs aqui o seu site e agora temos aqui o Paulo que reformulou a questão de há pouco. Há pouco fiz mal a pergunta, queria perguntar como podemos motivar-nos diariamente e constantemente a nós próprios, porque motivado estou desde o primeiro dia, ainda bem. Boa. E graças a este acreditar o negócio tem crescido e neste momento somos 3 na equipa e ao fim de 4 anos a empresa já vale 6 vezes mais do que valia muito bem. Boa. Quando abriu-me e gostei das vossas respostas e dos exemplos de como começaram. Pronto, eu até podia esticar mais na explicação porque o meu percurso também é curioso, porque eu começo a ter um pouco de sucesso e sucesso entre comas, como é evidente, a partir do momento que me viro para um mercado mais competitivo, que está lá fora e que fala outra língua. É curioso, acho que o meu percurso que é engraçado, porque começo a ter... Mas pronto, é o que é. Não, partilha aí, quero conhecer assim bem rápido, mas quanto a isso... Pronto, foi assim, eu comecei a trabalhar por conta própria há cerca de 3 ou 4 anos, não posso precisar, que com datas são uma desgraça. Sei o dia que faço anos e o ano porque sou mais novo 2 anos exatamente que a minha irmã e tenho Facebook. Mas foi, eu comecei e notei que havia aqui um gap de conhecimento muito grande entre aquilo que eu à partida trazia e o meu mercado. E pronto, tentei fazer aqui um processo de educação, mas não vi grandes resultados, até que de repente, assim meio por acidente, meio por fruto do acaso, não sei se foi sorte, o que é que foi, surgiu-me no feed do Facebook um congresso em Espanha. Boa. Começo a ver o nome dos oradores e tinha lá um português, o Cláudio Inácio, que te recomendo, que é um tipo, como dizem os espanhóis, de puta madre, ele saiu do Algarve, ele também já foi dos meus primeiros convidados e foi sair do Algarve como um perfeito desconhecido, não é ignorante, desconhecido, meu Deus, e hoje em dia é, do ponto de vista de marca pessoal e como blogger, uma das maiores referências em Espanha. E estamos a falar do mercado espanhol, quando falamos do mercado espanhol é outra coisa que é preciso ter consciência, que enquanto que o nosso mercado é, basicamente é um mercado português, os nossos 10 milhões e pouco mais, porque o Brasil, a nossa relação com o Brasil, na maior parte das situações, não é... uma relação como deveria ser, esta pelo menos é a minha opinião, mas a relação que os espanhóis têm com as suas ex-colónias é, na maior parte das vezes, é uma relação muito boa, muito próxima, eu noto muito isto. E então imagina o que é um mercado de nós, o nosso mercado é de 10 milhões e o mercado espanhol é de 500 e muitos milhões. Entendeu? Porque temos México, Colômbia, a própria Espanha é 4,5 vezes maior que Portugal em termos de população. E então, há esse evento e eu, à cara podre, como se costuma dizer, é por isso que eu acredito que um dos segredos para se ter sucesso é não ter vergonha absolutamente nenhuma. É sagrado.
eu enviei um pedido de amizade e uma mensagem para o Cláudio. Cláudio, o que é que tu achas deste evento e tal? E ele respondeu-me. Há um tipo que, e ele nisso trabalha a comunidade como ninguém. É um dos grandes predicados do Cláudio Inácio, é que trabalha muito bem a comunidade e responde, está ali, não é aquela coisa balofa só para a cagança. Eu fui, opá, e foi uma realidade completamente diferente, um nível do marketing digital muito acima do nosso, e depois uma coisa que os espanhóis nos ganham e muito na maior parte das situações, é que não há aquelas caganças. Um espanhol, se tem que dizer um caralho, um foda-se em cima de um palco, diz, e ninguém está preocupado com isso. Se quer ir para cima de um palco com uma camisola, como é o caso, estava lá um com uma sweatshirt da Guerra das Estrelas, ninguém o descredibilizava por isso. E são pessoas, são muito, muito informais, muito descontraídos, e cá isto ainda... Pá, a partir daí eu comecei a virar-me para lá, e até porque depois comecei a frequentar mais eventos espanhóis, que era online, que depois também fui, comecei agora cada vez mais, aliás, daqui a uns dias vou a um evento presencial em Valência e já vou fazer parte da equipa de social media desse evento. Pá, tem sido um processo gradual, inclusivamente depois, julgo que foi em maio, abril do ano passado, eu estava a falar com o Cláudio Inácio numa feira em Madrid, e eu disse, ah pá, se calhar eu vou, porque já na altura eu sempre tive uma certa facilidade no castelhano, e eu disse, pá, se calhar eu estou a encontrar bastantes dificuldades em afirmar-me em Portugal, se calhar vou-me orientar um pouquinho para a Espanha. E ele disse, ah pá, ok, mas este mercado é muito competitivo, e é. Porque quando, é assim, é um mais um são dois. Qual maior for o mercado, mais competitivo ele é, ponto. Sem dúvida. E o que é certo é que neste momento, pá, ainda inclusivamente aqui há dias, fui convidado para escrever como num post colaborativo e qual não foi o meu espanto, quer dizer, eu já estava meio à espera. Um dos outros membros do post era precisamente o Cláudio Inácio e eu, uou, isto foi um percurso de faz agora 2 anos, mas que, e os diretos têm sido um dos meus cavalos de batalha e que me está a trazer frutos, porque não é habitual um português que está em Portugal, porque se eu estivesse em Espanha era outra realidade, um português que está em Portugal, que fala português, mas pronto, também vai arranhando no castelhano, se fazer parte de uma equipa de social media de um evento que é um evento de referência e que inclusivamente, opa, já tenho lá alguns dos oradores, tenho 3 pelo menos oradores desse evento que já foram meus convidados. Oh, fantástico. Tem sido, pronto, parabéns, mano. Eu podia atirar-me para o chão, a chorar, os portugueses não gostam de mim, não, opá, virei-me, fiz um percurso assim um bocado atípico, que foi, não estava a ter sucesso, isto é quase, não estás a ter sucesso nos distritais, vais para a primeira divisão e pronto, mas foi isto assim, dito rapidamente e, opá, pronto, as coisas têm acontecido e pronto, está a correr bem, julgo eu. Mas estas coisas também houve alturas em que eu disse assim, rasparte isto, é mesmo complicado, pá, porque tu vês que publicas os conteúdos, não há interação, não vês, mas neste momento as coisas já estão a mudar, felizmente. Sem dúvida, que bom. Ok, vamos lá então voltar para aqui para os comentários. Bem, acho que está, deixaram de comentar. Deixa. Temos aqui mais dois, do Rui, não é o Rui que diz, como diz a música da Ariana, God is Grande, a Woman, ok. E depois e o Carlos Lopes. O Carlos Lopes também vou. É isso. Ok, é. Pronto. Okay. Se calhar também então, já ultrapassaste a tua... já duplicou, já duplicou. Nós tínhamos feito aqui 1 hora, já estamos em 2. Então, pronto, tá... se calhar podemos fechar, fazer o fecho por hoje. Fica desde já o desafio lançado para o rodízio de convidados. Vamos a isso. Serão apadrinhados pelo Pedro e por mim. E boa. Pronto, basicamente aquilo que eu vos posso pedir para prepararem, para ficarem já cientes, é podem falar um pouco do percurso da vossa empresa, daquilo que estão a fazer. E também podem falar, depois podem entrar na conversa e responder a comentários e também de que forma é que conheceram o Pedro e o que é que isso vos aportou, ok? Fica o desafio. Pedro. É isso, olha, Marco, muito obrigado a ti, não é? E a todas estas fantásticas pessoas que tiveram aqui connosco, não é? Tivemos aqui mais de 100 pessoas, não é?
E foi, pá, foi muito interessante, foi a noite, partilhar conhecimento. E acima de tudo, acho que o que tornou divertido esta noite foi a interação, não é? E eu acho que é isso, não é? Quando nós temos pessoas que nos fazem perguntas, que também partilham o que elas pensam e, pá, torna a nossa vida muito mais rica. Porque acima de tudo isto é de pessoas para pessoas e acredita, foi uma noite mágica e vamos em frente, não é? Acredito que agora está na hora de todos nós irmos aí descansar um pouco, pá, e amanhã vamos aí espalhar magia, não é? Sei que amanhã temos os nossos fãs à nossa espera, não é? Amanhã, acredito, vamos chegar todos nós às nossas empresas e fazer festa, e depois vamos fazer festa com os nossos clientes, com os nossos clientes internos, com os nossos clientes externos, pá, e aproveitar cada dia, não é? E acima de tudo, eu acho que é aquela coisa que é, pá, vamos nos divertir, meu. Amanhã, dia 20, é dia de diversão total. Ponto, meu. A decisão está tomada. É completamente. Sem marcha atrás. É curioso. Sem marcha atrás, meu. O resultado é consequência. Vou-te contar uma história com um colega meu de profissão. É um moço que é brasileiro e está em Espanha e também esteve. Pronto, teve. Nós sabemos. Ninguém começa e tem uma vida fácil. E ele também, estamos aqui a trabalhar quase em paralelo, e aqui há dias, pá, porque as coisas estão a surgir aos dois ao mesmo tempo, e ele virou-se para mim: ó, Marco, nós agora não estamos fodidos, agora já não há volta a dar, temos que seguir para a frente, porque já estamos lá. Eu acho que a mensagem é muito esta, há um processo, eu acho que é inevitável e incontornável, de travessia do deserto, dificuldades, mas que no fundo chega uma altura que nós começamos a perceber, bom, isto está... Aliás, eu vou dar um exemplo engraçado, que foi durante o meu mestrado. Um professor recomendou uma leitura do livro do Edgar Morin, não sei se alguém leu o Edgar Morin, mas é daqueles... É uma literatura, é muito denso. E então o livro chamava-se, e chama-se, acho que ainda não descontinuaram, ainda deve andar por aí, Introdução ao Pensamento Complexo. E então aquilo foi curioso, que metade do livro, a primeira metade, eu assim, o que é que eu estou aqui a fazer? Para que é que eu estou a ler isto? Um puto disto. Mas de repente começou-se a dissipar completamente o nevoeiro e tudo fazia sentido. E eu virei para o professor e disse assim: ó, professor, das duas uma. Ou a segunda parte do livro é muito mais simples, muito mais fácil de entender, ou então foi a primeira parte que me ajudou a ler a segunda. E ele disse: é isso. Foi o facto de ter estado ali a bater com a cabeça contra as chapas na primeira parte do livro que te ajudou a entender a segunda e te fez. E no fundo é isto. Acho que tudo se traduz neste livro de Edgar Morin, Introdução ao Pensamento Complexo. Sem dúvida. Muito bom, muito bom. Ok, pronto, okay. Meus caros. Obrigado a todos. Foi uma noite mágica, mágica. 2 horas foi e 5, para quem queria uma hora e um quarto de direto. Já foi. Tenho-vos a dizer que foi um gosto, ainda por cima, falar na minha língua materna, apesar, como eu disse, não me incomoda muito, mas é diferente falar na nossa língua, acho que nos expressamos melhor. E, Pedro, foi um gosto este bocadinho que passou a voar. Estou à espera por este rodízio que eu cheiro-me que vou outra vez queimar as 4 horas que o Facebook me dá, mas não me preocupa minimamente, porque o outro que fiz de 4 horas, chegámos ao fim, eu vou-te dizer, eu não sabia, já faço direto já há 2 anos, pelo menos, mas não fazia ideia que havia este limite de 4 horas. Já tinha feito alguns de 3 horas e tal, mas de 4 horas não. Então, eu estava aqui entretido a falar com as moças e tal, pá, muito, foi mesmo muito bom. E de repente o pessoal a comentar: vocês saíram? O que é que aconteceu? Eu olho para o botão, já estava lá, o botão, já não, porque tenho aqui um botão para terminar o direto, já tinha desaparecido. Broadcast ended. E eu, ups, e nós aqui. Ainda ficámos para mais 20 minutos ou meia hora a conversar. Tranquilo. Fantástico. Pronto, minha gente, foi um gosto okay. Então tê-los por cá. Na próxima semana. Possivelmente no início da semana vou ter mais um direto, mas será em castelhano, mas de qualquer forma recomendo-vos vivamente, porque vou ter convidados muito bons e vamos conversar sobre um grupo que, lá está, foi esse grupo que me deu uma alavanca potentíssima, porque tive a sorte de, no momento certo, à hora certa, estar no Twitter, que é uma ferramenta, uma rede que nós usamos muito pouco, mas eu tive a sorte e, se calhar, alguma audácia estar lá e marcar presente, porque eles perguntaram quem está, e eu disse estou, e estou.
e vou estar então com eles. E depois, na próxima quinta-feira, vou ter cá outro português, o André Novaes de Paula, que é um grande especialista em marketing, para falar de questões relacionadas com o marketing, com aquelas coisas mais antigas, mas que eu e ele acreditamos piamente que ainda são perfeitamente atuais, perfeitamente válidas, que nos podem ajudar imenso. Então agradeço imenso a vossa presença, terem estado aí, o quanto participaram, porque é algo que também para os portugueses nós somos um bocadinho tímidos, mas hoje felizmente isto foi completamente resolvido e bem, e então agradeço-vos imenso, espero que tenham gostado e divertido tanto quanto eu, e que, como disse o Pedro, que sejam muito felizes e que nos vejamos aqui muito em breve, ok? Muito boa noite e continuação de boa semana. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau a todos. Obrigado. Tchau, tchau.